Pessoal, muito boa noite. Bem-vindos a mais um Live do Caminho. Muito obrigado por estarem desse lado. Portanto, já temos aqui muitos comentários, muita gente que já está aqui no direto, a ver o nosso live. Hoje vamos ter um convidado muito interessante, aliás, como todos os convidados que eu faço, né? E que eu agradeço desde já a todos quantos passaram por aqui o terem aceito o meu convite. Hoje vamos ter um convidado, pá, especial, como todos eles, como eu disse. Como já foi anunciado durante a semana, Pedro Soares Lourenço é o responsável pelo blog que todos vocês conhecem, o Escape Mais Rouco. Nasceu em 1972, em Lisboa, e é lá que o Pedro vive. A paixão pelo motociclismo nasceu no liceu. E cresceu a partir de 92, com a primeira moto e as primeiras viagens em Portugal. Até hoje passou por clubes, passou por federações, passou por revistas, já fez um pouco de tudo nas motas, porém o Pedro nunca ganhou dinheiro com isso. O blog nasceu em abril de 2015, portanto estamos a falar de um blog muito, muito bom. Aliás, todos vocês conhecem o blog do Escape Mais Rouco, epá, é dos blogs mais conhecidos, pelo menos para mim, dos mais conhecidos e com mais credibilidade de motos, porque o Pedro faz um trabalho brutal, já vamos conhecê-lo. Portanto, e este blog acabou por se transformar numa segunda vida para o Pedro, não é? Porque tem a vida profissional e depois tem o blog O Escape Mais Rouco, tendo-lhe oferecido, obviamente, experiências fantásticas que não previa, como em qualquer tipo de blog de sucesso, não é? Nós começamos sempre por baixo, começamos sempre com pequenos, poucos seguidores e vamos crescendo à medida que vamos tendo qualidade. Portanto, essa qualidade é acima de qualquer suspeita, todos nós a reconhecemos. Faz inúmeros test drives e reviews de motos de inúmeras marcas, pá, inúmeras marcas, estando sempre na linha da frente no que às novidades das motos, equipamento, diz respeito, sendo no momento, como eu disse há pouco e refuto, um dos blogs portugueses de motos mais vistos e mais respeitados. O Pedro vai estar aqui comigo, ou melhor, está aqui comigo em direto, e pode responder em direto também às minhas e às vossas perguntas e interações numa conversa que será, obviamente, uma conversa super, super divertida. Nós já temos aqui, ih, com cacete, já temos aqui muitos comentários, mas antes de passarmos aos comentários, eu vou passar o meu convidado especial desta noite. Bem-vindo, Pedro. Olá, viva, Antes de mais, muito boa noite. Bem-vindo aqui ao caminho. boa noite. Boa noite a todos aí em casa. Bem-vindo. Obrigado e muito Nós estamos obrigado pelo aqui. convite, como disse há pouco, aqui em Day Off. Muito obrigado pelo convite, muito obrigado pela iniciativa, muito obrigado pelo teu trabalho também, muito obrigado pela tua paixão. E Obrigado. estamos sim aqui para fazer um. E muito obrigado pelas tuas palavras super simpáticas. E estamos aqui para fazer de facto uma noite interativa, uma noite de Exatamente. relação com todos os que estão aí desse lado. Que a conversa não fique só aqui entre nós, mas que fique aí no éter, as pessoas que interajam e vamos embora. Vamos fazer uma noite aqui Vamos a diferente e isso, divertida. é isso mesmo. Pedro, eu que agradeço o teu teres aceito o meu convite. Já teria sido feito uma primeira abordagem, mas não conseguimos aquilo que falávamos há pouco em off, antes de entrar no live. Não conseguimos gerir o tempo para que isso se concretizasse, mas numa segunda abordagem conseguimos. E então cá estamos. Portanto, passando aqui pelos comentários do costume, vamos aqui passar pelo Alentejo, o meu amigo António Madeira, um seguidor acérrido do canal. Ora, cá estamos para assistir a mais um live entre Pedros, o Caminho Vaz e o Soares Lourenço. Vai ser em grande. Abraço a todos os amigos que estão por aqui. Saudinha da boa e siga, meus caros. Depois, traçamos o Oceano Atlântico e vamos até ao Brasil. Marcelo, na expectativa para assistir a este live com o Escape Mais Rouco, está o Marcelo do Brasil. São Paulo está a nos ouvir neste momento. Depois, Muito bom. Portugal Continental, Bragança. Ora, boa noite, ó, mocidade. Depois de 500 km, agora vamos descansar e ver mais um excelente live. Boa noite, mano Pedro Caminho. Boa noite, Pedro Lourenço. Diz-nos Boa noite. o Pedro, o Romeu de Bragança. Pedro M diz boa noite. O Tony, o nosso Tony,
sempre também muito presente nos nossos lives. Boa noite, Caminho, distinto convidado e a todos os presentes, siga para mais um live de qualidade. O Romeu diz o seguinte: não esqueçam de colocar o like, portanto, maltinha, colocar o like no live e colocar subscribe no canal do Caminho. E para quem não segue o Escape Mais Rouco, eu vou pôr depois na descrição deste live, que vai ficar, como vocês sabem, portanto, indiferido para quem não viu em direto no meu canal do YouTube. Vou pôr todos os endereços portanto, das páginas do Pedro, para toda a gente seguir. Epá, eu acho que toda a gente segue, mas pronto, quem não seguir, façam um favor. Depois, Mónica Ferreira, também sempre presente. Boa noite, Mónica. Obrigado por estares por aí. B. Moreira, não sei se é Bruno, se é qualquer coisa. Os NCXistas do Norte. Boa noite a todos os presentes. Grande live que se avizinha. Sim, senhor. Europe Travel Pass, grande Gaspar. Grande Gaspar. Boa noite, senhores. Gasparinho, como estás, meu amigo? Semana passada fui contigo. Estavas aí todo. Tremias, como agora aberto, estou a brincar. Jorge Vaz Santos, boa noite, companheiros, e parabéns ao Caminho por mais um grande live. O nosso Paixão também está aqui, João Lopes, Nuno Pereira. Olha o V-Max, Rider. O V-Max, quando é que vens aqui ao Porto, meu? É só conversa, pá. Anda aqui, mas é ao Norte, comer uma francesinha. Anda lá, Paulo Martins. Abraço para a Margem Sul. Exatamente. Paulo Martins, boa noite a todos, ansioso por essa live, um dos melhores blogs portugueses. Obrigado, Paulo. Que a imprensa profissional devia aprender com ele, mas é que não tenhas a menor dúvida. Boas camaradas e camaradas, diz o Rui Marques, de Sesimbra. Depois, José Henrique Magalhães, boa noite a todos. Fernando Val, boa noite, companheiros. Fernando da Capacetes e Companhia, boa noite, Pedro. Grande abraço. Obrigado. Pedro, apóstrofo, Pedros. Miguel Vilhena, boa noite. Como sempre, live do Caminho, hoje promete. Horácio Ribeiro, cumprimentos aos dois. Pedro Lourenço, já percebi, porque não tens tempo para correr, estás justamente a 1.100. Estás muito requisitado. Está sempre. Está quase, está quase. Falta o post, peço desculpa, Pedro, desculpa interromper. Não faz mal, não faz mal. O post muito aguardado, foi muito difícil de escrever. Depois vocês vão perceber porquê. Está quase terminado, falta editar, falta publicar, está quase. Mas ele vai sair, ele vai sair. Paulo Calobra, boa noite a todos. Canal de Almeida, também de Bragança, que estive ainda hoje com ele, Luís. Boa noite. Abílio Augusto Oliveira. E temos aqui também o Jaime Massano, grande Pedro. Nuno Pereira, acho que o pessoal já é seguidor há muitos anos. Ah, pois claro que é. Jaime Massano, mais uma vez, The Split Stream Effect, epá, muito bom. Rui Povo, ixi, com cacete. Ó, oh, maltinha, nós temos que começar a falar, senão estamos tramados. Hugo Madeira do Cool Stick, grande abraço aos dois e vamos lá, mais um excelente direto. Obrigado. Rui Caridade, grande Rui, pai da Nikita, que também é motovlogger. Ela, o Rui, é motociclista. Fábio Viegas, bora, bora. Vamos a isso. Então, pessoal, já que estão todos, quase todos, peraí, temos aqui mais um comentário. Phil Coffee Motor Road. Ih, grande nome. Gosto. O mototurista. Um abraço à família Phil Coffee. Epá, peraí, então, põe aqui. Phil Coffee, boa noite. Um abraço. Um abraço ao pessoal do Oeste, pá. Forte abraço a essa malta. Grandes motociclistas ali do Oeste. Sim, forte senhor. Abraço para eles. Portanto, temos aqui Portugal Continental, Les a Les. Tudo aqui. Mototurista também está aqui. Portanto, apresentados que estamos, depois vamos aí pelos comentários daqui mais um bocadinho. A primeira pergunta que me surge, e de certeza que toda a gente quer saber, é: já sabemos que o Escape Mais Rouco surgiu em 2015, e surgiu de quê? De que é que surgiu, Pedro? Surgiu do interesse, surgiu de pedidos, surgiu de tu já gostavas de motos, claro, já gostas de motos desde 92, mas surgiu pelo interesse ou pela falta de informação noutros blogs. Como é que tu começas este blog que hoje é um grande sucesso? Olha, Pedro, é uma excelente pergunta para começar a noite. Obrigado a todos mais uma vez. Obrigado mais uma vez a ti pelo convite. Obrigado a todos que estão aí desse lado. Queremos, de facto, fazer aqui uma noite que seja interativa.
A ideia do blog é uma ideia bastante antiga, que vem já desde o final do século XX, literalmente. Foi quando, é verdade, foi quando os blogs começaram a aparecer, portanto, quando foi... Blog significa um registro diário, digamos assim, na internet. E, portanto, foi a partir desse momento. Eu sempre tive uma voz, desde miúdo, desde que comecei com o motociclismo, sempre tentei ter uma voz muito ativa no motociclismo. Quando me pediste ali uma pequena resenha da minha vida motociclística, disse-te que já fiz um pouco de tudo, é verdade, sempre tive vontade de expressar a minha opinião. Uma vez o Vítor de Sousa, que é hoje em dia responsável da Triumph em Portugal, pelo menos diretor de marketing e diretor comercial, disse numa das tertulias do Escape: o Pedro tem muita vontade de dizer coisas. Pronto, está tudo dito, não é? Portanto, ele conhece-me bem, foi meu diretor, digamos assim, no motociclismo. Eu, de facto, passei pelo motociclismo, que foi uma grande escola de jornalistas e de pessoas ligadas aos mídias durante bastante tempo. Fui colaborador na área do mototurismo. E a ideia de fazer, de facto, um blog e dizer coisas foi surgindo quando surgiram os blogs. Todavia, foi uma altura, de facto, complicada, porque eu trabalhava, eu estudava, o projeto foi sendo adiado. E existia um blog, eu tenho várias fontes de inspiração. Uma delas é o Mário, o Surf e as Ondas. E havia um blog que é o Ondas. É um blog que, por exemplo, tinha como colaborador o Pedro Adão e Silva, que é hoje uma pessoa bastante conhecida do panorama político e social e da comunicação em Portugal. E o Pedro Adão e Silva escrevia no Ondas e inspirava-me, aquilo era uma visão romântica, digamos assim, do mar e do surf, e eu reservei um nome, que era o Curvas. Curvas, boa. Só que o Curvas ficou parado no tempo. Eu participei em outros blogs com outras pessoas, até com professores, com colegas, com amigos, vários projetos. Tivemos um blog de segunda, terceira divisão sobre política e sociedade durante bastante tempo, que é um blog que está morto. E, finalmente, portanto, decidi abrir o blog para dizer as tais coisas que queria dizer. Em 2015 surge, pá, porque não o Escape Mais Rouco, a abraçar a ideia, de facto, do blog de maior sucesso em Portugal, gostes ou não, que se chama A Pipoca Mais Doce. Não podemos ter o Escape Mais Rouco. Pá, portanto, mais nada. Há toda aqui... quer se gosta ou não, é isso mesmo. Diz. É isso mesmo, quer se gosta ou não, é que é a realidade. Exatamente. É? E, portanto, há todo aqui, há todo um conjunto de intenções em tudo o que o blog faz. Porque, de facto, comunicar, há a comunicação explícita, que é aquilo que estamos a fazer aqui, e depois há a comunicação implícita, que é aquilo que fica para além das linhas, não é? E há muita comunicação implícita no blog, para que bom entendedor... meia palavra basta. Exatamente. Portanto, e foi desta necessidade de dizer coisas, desta necessidade de trazer a minha vida motociclística e também de agradecer ao universo, de agradecer ao mundo, de agradecer tudo o que o motociclismo me tinha dado e deu-me muito e continua-me a dar muito. Foi assim que o blog surgiu. Eu senti quase necessidade de devolver a minha experiência, a minha cultura, partilhar, e foi assim que o blog surgiu. E numa primeira fase foi isso mesmo. Portanto, falar sobre a minha vida motociclística, agitar um pouco as águas. Sucede que fui pedindo uma moto aqui, uma moto acolá, as marcas foram chegando, e o blog começou, de facto, a transformar-se quase, e hoje é praticamente um órgão de comunicação social, apesar de ser totalmente amador, não é? E não, que ser um blog, não ser um órgão de comunicação social institucional, mas lá está, estamos a falar de comunicação relacional. Exatamente. Que é uma comunicação diferente da comunicação social, isso está bem claro nas páginas das redes sociais do blog. Nota-se bem quem trabalha a relação e quem não a trabalha e trabalha apenas o aspecto comercial. Por isso é que eu digo tantas vezes que o blog não é um projeto comercial, é uma realidade de paixão. Enfim, aliás, temos aqui um comentário do Jaime Massano: atenção, sem fins lucrativos. Exato. Exatamente. Exatamente. Em resumo, e respondendo à tua pergunta, o blog surge de todo este conjunto de realidades, não é? Portanto, o que o motociclismo me ofereceu, a minha vontade de dizer coisas, a necessidade de refrescar, a necessidade de abanar alguns alicerces. Pá, e o blog hoje em dia até se transformou em algo que eu não queria bem que se transformasse, para ser super honesto. É quase um blog de prova de motos.
Sim. Apoiado, é verdade, pelas redes sociais associadas, e aí sim tínhamos mais riqueza, porque mostra as minhas viagens, o meu dia-a-dia de motociclista e outras coisas, mas o blog está aqui um bocadinho cristalizado nos testes e nas provas, como eu lhe chamo, que acho que quando se anda numa moto e não se conhece, faz-se uma prova, como se prova um vinho, não é? É mais ou menos isso. E foi assim, e é assim que o blog surge, e confesso, sou muito feliz a fazer o Escape Mais Louco. Pois, e nós também estamos muito felizes que o faças, porque entras-nos pela grande tela, que hoje a grande tela já não é a televisão, já é o telemóvel e é o PC e é o laptop e é o tablet. E é por essa tela que nos entras quase todos os dias ou quase todas as semanas com as tuas experiências e com as tuas motos. Há aqui uma pergunta que eu queria pôr na tela, que o Tony faz, que é: mas como é que surgiu o nome Escape Mais Rouco? Ora, o nome Escape Mais Rouco, como eu disse, surgiu precisamente, eu tinha a ideia de fazer um blog chamado Curvas, e o Escape Mais Rouco, lá está, para bom entendedor, meia palavra basta, como se costuma dizer, e há aqui de facto toda uma declaração de intenções neste nome. É o escape, e o escape no sentido lato da palavra, claro, não é? Portanto, é fuga, não é? É a fuga com mais paixão, não é? Portanto, é o escape mais rouco. E depois também vem a associação à tal pipoca mais doce, não é? Que Deus não gostar, mas de facto temos que reconhecer que é uma pessoa profissional da comunicação, consegue dar a volta completamente ao texto e afirmar-se na sua profissão e até redefinir alguns limites, o sentido e o valor de algumas coisas. Eu não acompanho nem gosto do que a pipoca faz, mas a verdade é que ela surge de facto do pó e neste momento é o benchmark. Completamente. Okay? Surge do pó e neste momento é a referência. Exatamente. Completamente. Pronto, epá, e é um bocadinho também, não diria prestar homenagem, mas não é de todo, mas o nome O Escape Mais Rouco surge precisamente por causa disso, portanto é um nome múltiplo. É a minha fuga, é uma fuga mais apaixonada, digamos assim, e ao mesmo tempo é algo que quer marcar, não é? Que quer deixar a sua nota dominante, digamos assim. Claro que sim, claro que sim. Eu tenho aqui um comentário do Mário Correia, que penso que chegou agora, ou se não chegou agora, fez um comentário que eu acho que é isto mesmo que qualquer vlogger ou qualquer motovlogger, qualquer pessoa que faça alguma coisa para a sociedade sem estar à espera de nada em troca, não é? Fazemos apenas e só por paixão. Ele faz este comentário que eu acho super pertinente. Boa noite, quero deixar a vocês, motovloggers, bloggers neste caso, o meu agradecimento e apoio que me estão a dar no meu percurso inicial neste mundo das motos. Muito obrigado. Ou seja, este é que é o grande papel de qualquer blog, de qualquer motovlog, de qualquer youtuber, pá, é ensinar. Pá, não digo ensinar, mas digo transmitir. Ensinar já é outra coisa, é para os professores. Transmitir conhecimento, transmitir experiência. E de facto, como falávamos há bocado em off, uma das coisas que eu mais admiro em ti é a forma básica, o básico aqui entende-se como experiência, a forma básica e a forma simples com que tu utilizas as palavras e nos transmites acerca das motos que vais pilotando, porque, é fácil. A gente ouve-te e diz, fixe, porreiro. Eu até posso nem perceber nada de motos, percebo o básico, mas fiquei a perceber, que aquela moto é assim, aquela moto é assado. E é isso que interessa. É que na ótica do utilizador, porque é a ótica do utilizador que interessa, que a informação chega, e chega mesmo. Portanto, claro. Parabéns por esse trabalho que é brutal. Obrigado. Obrigado, Pedro. Deixa-me só dizer aqui duas ou três coisas em relação a essa questão, que é muito, muito interessante. E, de facto, hoje,
quando tu me perguntavas em off, como é que começou o teu percurso de motociclista? Bem, nós começámos no liceu, sentados ali, por ali, vinha um, trazia uma moto, vinha outro, trazia outra moto, íamos para o café e crescemos como? Crescemos com relação, crescemos no café, crescemos no liceu, crescemos nos mecânicos, porque as motas estavam sempre no chão. As motas estavam sempre no chão, estavam sempre partidas, estavam sempre empenadas, e a gente passava mais tempo nas garagens e nos mecânicos do que andar de moto. Pois. Pá, porque eram motos dos anos 80, não é? Claro. Portanto, pá, os pneus eram de plástico, a minha casal de 5 Claro, nada funcionava bem, porque aquilo custou 50 contos, não tinha luz, não tinha, pá, sei lá, estava sempre no chão, pronto, enfim. yeah. Hoje, felizmente, não é assim, ou não, pronto, é o que é, não quero fazer juízo de valor, Claro. mas existe este déficit, em que aprendíamos com os mais velhos, aprendíamos com os mais experientes e aprendíamos, de facto, com relação, não é? E temos, de facto, um papel importante, nós que fazemos estas coisas na internet sobre o motociclismo, e temos que ter noção daquilo que fazemos, não é? Porque, precisamente, há uma quantidade de pessoas que são formadas. Com muita coisa que vão ouvindo e vão lendo e vão. E pronto. Essas pessoas, como o Mário, não é? Penso que foi o Mário Correia que fez essa questão, também têm que ser autocríticas. E por isso é que, por exemplo, o Escape tem uma atividade que se chama as Estruturas do Escape, que precisam, que precisamente pretendem tirar as pessoas da internet, isto é um paradoxo, não é? Mas Claro. tirar as pessoas da internet e voltar a juntá-las para voltarem a crescer enquanto motociclistas, partilhando histórias, partilhando ideias, partilhando experiências e por aí fora. E portanto é muito interessante esta questão, porque abrange aqui, de facto, nós temos que ter noção, nós que fazemos estas coisas, aqui na internet, temos que ter noção que temos uma responsabilidade social muito grande. Muito grande, sem dúvida. Porque estamos, direto ou diretamente, estamos a tentar formar outros motociclistas. Formar, Exatamente, não é de formar. Okay? formar. Isto vai também ao encontro desta linguagem que pretende ser, perdoa uma expressão, mas o Montesquieu, um dos maiores juristas de sempre, dizia que as leis têm que ser claras, precisas e concisas. Não são só as leis, é tudo na vida. Temos que ser claros, objetivos, precisos. Concisos. E não é Concretos. por acaso, mais uma vez, que eu digo que não faço testes, nem faço reviews, faço provas. A prova é, desde logo, um momento subjetivo. É a minha opinião sobre aquela moto. Claro. E, portanto, o mais importante, como estavas a dizer, e bem, Pedro, é dizer o que é que a moto sabe, o que é que a moto cheira, o que é que a moto. Enfim, o que é que eu sinto a tocar na moto, não é? Exatamente, é As isso coisas mesmo. básicas, como tu dizes, e bem, as coisas simples, são o Simples. que as pessoas querem ouvir. Claro. As pessoas não querem saber, quer dizer, há pessoas que Exatamente. querem saber, mas de facto, epá, eu tenho aqui um motojornal, por exemplo, tenho aqui uma motojornal, não é a última, é a penúltima, epá, e esta revista, onde eu cresci a ler esta revista, mantém-se igual há 35 anos, pá. Continua com a mesma linguagem de há Que é 35 maravilhoso, anos, claro quer dizer, que é maravilhoso. isto não funciona, ou já não funciona. Isto, com todo o respeito que eu tenho pelas pessoas, que são donas e que fazem a revista, isto, enfim, está vetusto, não é? A revista cheira bem, mas está antiga, precisa de ser renovada, precisa de ter tipo de linguagem, precisa de chegar às pessoas de outra maneira, tem que haver relação. E já houve, no passado, já houve relação com os motociclistas, quer dizer. Pronto, não sei se vão fazer isso ou se não vão, o problema é deles, não é meu. Claro. Não sei se vão se manter apenas a ser um veículo de comércio e indústria, e a viver das marcas, é um problema deles, mas não será nunca esse o registro do Escape. Deixa-me só dizer aqui mais uma coisa: não Força. significa, não sou hipócrita, ou tento não ser hipócrita, não significa que no futuro o Escape não venha, e como já o fez, o Pedro Soares Lourenço, a colaborar com projetos comerciais. São coisas Claro, diferentes. São faz coisas todo diferentes. sentido. Agora, o Escape nunca vai ser, de facto, uma realidade comercial. Já houve pessoas que tentaram se associar, ou tentámos associar, e tentaram transformar algumas rúbricas do Escape em negócio. Epá, eu recuso e continuo a recusar isso mesmo. Não significa, sublinho,
que claro, não venha futuro, a colaborar não posso vir a anos, com o motociclismo a verdadeira, não é? Não é esta? Não é esta, é a verdadeira. Isto para o meu entendedor, meio palavra basta. Yeah. A verdadeira, de facto, colaborei durante muitos anos, com muito prazer e muito gosto, e aprendi muito e continuo muito a aprender. Continuo a aprender com essa gente toda. Pronto, e basicamente é isto. Olha, o nosso Rad Raven também está aqui connosco. Grande abraço. Grande abraço. Grande Tito, grande abraço. Também esteve aqui no caminho. Já foi convidado para aí umas 3 ou 4 vezes, e ainda vai ser mais vezes. Certeza absoluta. E o Pedro Soares Lourenço também vai. Esta é a primeira das grandes lives que o Pedro Soares Lourenço. Iremos ter com certeza mais. Ora, passando aqui pelos comentários, e tenho muitos. As pessoas estão a ser mesmo muito participativas. Obrigado a vocês que estão aí desse lado. Deixem-me só ver aqui um comentário que eu há bocado estava aqui a ver, que é super importante. Onde é que ele está? Ora, cá está ele. O nosso Tony Santos, mais uma vez. Quando fazes a tua análise sobre determinadas marcas, um modelo de moto, sentes que podes estar a influenciar a escolha dos teus seguidores sobre a mesma? Grande pergunta, pá. Excelente pergunta, Tony Santos. Obrigado. Então, Tony. Epá, seria muito ingênuo da minha parte. Exatamente. Pergunta. Seria muito ingênuo da minha parte nesta fase do campeonato. Nota, por acaso fiz as contas a propósito não só daquela moto que agora não vou revelar e que estávamos a falar aqui em off, como da outra. Fica surpresa. Fiquem atentos. Sim, sim. Não. Desta moto que já falámos aqui, pensou a MT, e já sim. Eu não tenho as contas exatas, e porque não foram todas provadas por mim, há 2 ou 3 ou 4 pela Susana, que tem uma conta muito interessante do Instagram, mas são quase 100 de motos provadas no SCAP. Portanto, Tony, seria muito ingênuo... 100 motos que já provaram, 100 motos. É verdade. Infelizmente, só 2 ou 3 é que queiram-me para o lado. Felizmente, graças ao universo, tudo correu muito bem. E não costuma ser assim. Há quem caia com todas as motos com que anda. É verdade, também é verdade. Mas isto já não é problema meu. Exatamente. Agora, seria muito ingênuo da minha parte que não tivesse essa noção, não é? Claro que tenho noção que influencio. Agora, não são esses os fundamentos do blog. E tento não pensar muito nisso, ou não penso mesmo nada disso. Agora, claro que influencio. E onde é que eu noto que influencio? É quando recebo diariamente mensagens de pessoas a perguntar: escolha a moto A, escolha a moto B, escolha o capacete A, escolha o capacete B, vou para ali, vou para acolá. E noto que as pessoas, uma boa parte delas, não têm noção bem do que está a comprar e do que quer comprar, não é? E depois vamos conversando, e, enfim, e não me chateia nada fazer esse trabalho, e esse trabalho que às vezes chega a durar 30, 40 minutos, uma hora por dia, responder às pessoas que entram em contacto comigo, é muito, de facto, importante, e é aí que, de facto, estabelecemos a tal relação, e é aí a mais-valia desta realidade que eu coloco. Agora, sinto que, claro que sim, que influencio, e é bom que as marcas sintam isso também, e é bom que todos os players do mercado sintam isso, convém, estejam atentos. Sem dúvida alguma. Sem dúvida alguma. Olha, temos aqui o teu fotógrafo, o Gonçalo Fabião, que está grande a dizer Gonçalo, uma coisa. Pá. Grande Gonçalo, sim senhor. Apá, ele um comentário fantástico. Olha aqui. Pedro, Sérgio Lourenço, tens que arranjar um ring light como um verdadeiro influencer. Epá, o Pedro agora vai começar a fazer diretos daqui de casa e vai comprar um relógio. Tenho aqui umas 3 lâmpadas da IKEA, que é o candeeiro aqui de casa, ali do canto. Opa, mas... O ring light é muito bom porque dá este aspecto, estás a ver, não é? Quer dizer, é porreiro, porque claro. É uma coisa pequena, barata. Grande claro. Gonçalo, grandes fotografias, pá, muitos parabéns, Gonçalo, pelo teu trabalho. Pá, sou um apaixonado por fotografias de motos e, portanto, sigo o teu trabalho há muito tempo com,
porque és tu que fotografas o Pedro, não é? E as motas. Opá, muitos parabéns. Portanto, por trás do Pedro está aqui o Gonçalo, que tem feito um trabalho absolutamente fantástico. Alguém me perguntava aqui... Pedro, deixa-me aproveitar. Força. Posso? Claro. Deixa-me aproveitar para deixar mais um agradecimento público ao Gonçalo. O Gonçalo é uma pessoa como já não existe hoje em dia. Pessoa super honesta, super trabalhadora. Não estou a dizer isto porque ele trabalha com o escape, mas por ser verdade, genuinamente verdade. Foi o Gonçalo que veio ter comigo. Eu estava com uma Kawasaki e estávamos aqui no início da pandemia. Ele queria sair de casa, eu também. E ele veio ter comigo, epá, gostava de fotografar essa moto. E eu, sem conhecer o Gonçalo, já nos tínhamos cruzado, mas nunca nos tínhamos criado relação. E foi assim que surgiu, com a ajuda de um amigo comum, que infelizmente já não está entre nós. E deixar aqui uma mensagem também, de inesquecível para o Muniz, que era aqui dono da Roda Aventura, que fez o percurso todo de motociclista, ou eu tive o prazer de fazer o percurso todo de motociclista com ele. Digamos assim, faleceu repentinamente, há coisa de um ano, penso eu, há quase um ano. Não posso falar. E era um amigo comum, e o Gonçalo chegou, pá, sim, claro, queres fotografar? Vamos embora, vamos fotografar. Eu dei-lhe algumas das minhas ideias, ele deu umas dele. E uma coisa que eu quero manter sempre com o Gonçalo é liberdade criativa, ele sabe disso, não é? Liberdade criativa. Umas vezes sou eu que escolho os locais, outras vezes é ele, a gente discute. Discuto no bom sentido. Sim, claro, claro, claro. Falam. Vamos conversa. Evoluindo os dois, eu tenho aprendido imenso com ele. Ele também se tem divertido imenso e aprendido coisas, seguramente. É para dar-lhe um grande abraço e deixar aqui um agradecimento público. O Gonçalo não é remunerado. Não quer dizer que não venha a ser, estamos a tentar Claro. que isso também se resolva de alguma forma. Epá, e não compreendo. Deixa-me dizer isto com toda a franqueza. Eu não compreendo como é que não me levam o Gonçalo. Sim, porque ele tem um trabalho absolutamente divinal. Pá, para quem não sabe, como eu disse há pouco, o Gonçalo Fabião é o fotógrafo oficial, digamos assim, do escape neste momento, e que tira as fotos ao Pedro, e que são, pá, fotos fantásticas. E é isso que nos prende. É isso que nos prende. Claro. Primeiro é a imagem e depois é a sensação. A gente olha para uma moto pela imagem. Epá, que bonita. Epá, depois é o motor, ok. Há pessoas que se apaixonam pelo motor primeiro, mas eu não. Apaixono-me pela imagem da moto, não é? Sim. A moto tem que me dizer alguma coisa, tem que puxar por mim. E, portanto, o Gonçalo consegue fazer essa magia. Só que já mais uma coisa, de facto o blog dá um salto qualitativo e quantitativo muito grande com a chegada do Gonçalo, e como eu costumo dizer, já não é um projeto, aliás tirei essas palavras das redes sociais, já não é uma realidade, era um blog pessoal, é de certa forma um blog coletivo, porque ele tem um papel absolutamente determinante. Claro. Obrigado, Gonçalo. Eu estou por aqui, peço desculpa que eu não consigo pôr os comentários todos, vou pondo alguns na tela. Este é o do Gonçalo. Aprender, sem dúvida, tem sido uma coisa transversal no percurso, foi um escape para a pandemia, sem sombra de dúvida. O Rad Raven também fala no Paulo Muniz e faz aqui um, pá, faz aqui uma homenagem póstuma, não é? Fábio Viegas, o Pedro é uma pessoa espetacular, de uma simplicidade incrível. Quando experimentou a Versys 1000, fiz-lhe várias perguntas e respondeu-me a todas, sempre bem disposto, o meu obrigado, grande ser humano. Lá obrigado, está. Fábio. Esta é que é a grande, digamos, a grande diferença entre o ser e o saber ser, e o saber estar. Porque quando te fazem uma pergunta, ou quando me fazem uma pergunta, claro que estamos a falar de coisas completamente diferentes, portanto eu estou nisto há muito poucos anos, não faço provas de motas, nem faço reviews, muito menos test drives, não é? Quanto mais posso fazer umas reviews ou uns testes de alguns capacetes, não crash testes, claro, de alguns capacetes ou de alguns casacos, etc. Mas como influencers que somos, não é? Porque influenciamos sensações e atitudes na compra de uma moto, por exemplo. Há pessoas, de certeza absoluta, e tu sabes disso melhor do que eu, que já compraram motos por causa do escape. Já compraram determinada moto por causa do escape. Epá, comprei aquela moto porque vi o Pedro
a fazer um direto sobre aquela moto e eu fui ao concessionário e experimentei realmente e comprei a moto. Portanto, que sensação é que tu tens quando sabes que alguém te diz aquilo que agora este nosso ouvinte, vá, digamos assim, ouvinte, nos diz que agradece-te todas as respostas que tu lhe deste. Como é que sensação é que tens desse lado? Já percebemos que és uma pessoa muito simples, muito, muito acessível, mas que sensação é que tu tens? Olha, é muito bom. E é a razão de ser do SCAP. Porque nota, ainda numa reunião de trabalho, disse isto esta semana, para que exista comunicação, existe algo absolutamente fundamental, que é o receptor. Se o emissor está apenas a emitir e não chega a ninguém, não é comunicação. Portanto, tem que existir receptor. E, portanto, o SCAP é feito essencialmente para quem o recebe, quem o quer receber, quem vê os diretos, quem vê as fotografias de Gonçalo, quem lê os textos, quem partilha, quem, como tu, me convida para este tipo de conversas. O SCAP é feito para essas pessoas. Portanto, esse é o prémio do SCAP. Claro, claro. Portanto, sim. Quando as pessoas agradecem, como agradeceu aqui o Fábio, não é? E quando as pessoas vêm ter comigo, e é isso que eu não compreendo, como é que os profissionais da comunicação não compreendem, pá? Não compreendem nada. Bem, portanto, isto só existe, não existe para a gente receber, quer dizer, é a profissão deles, tudo bem, as pessoas têm que ser remuneradas. Sim, claro, claro. Mas quer dizer, isso é uma coisa que se esgota em 365 dias, ou 444 dias, ou seja lá o que for. Qualquer um de nós, nos nossos trabalhos, ao fim de determinado período de tempo, 6 meses, 6 anos, seja lá o que for, ou nos apaixonamos por aquilo que fazemos, ou retribuímos de alguma forma aquilo às pessoas, ou então aquilo não é nada. Não é nada. Portanto, e o SCAP é esse o grande prazer do SCAP, é ver isto crescer, é ver que cada vez somos mais, é ver que cada vez influenciamos mais, é ver que cada vez somos mais as marcas que vêm ter connosco, e não nós que temos que ir ter com as marcas, é ver que as oportunidades e as portas cada vez se abrem mais, e saber ao mesmo tempo que as pessoas respeitam aquilo que é dito, partilham, divulgam, são aconselhadas, epá, é muito bom, mas o melhor, no fim do dia, de facto, é aqueles dias em que eu passo mais tempo a responder a dúvidas e questões dos leitores, e pessoas que eu não conheço de lado nenhum, claro, obviamente, exatamente. E de facto respondo como eu não te conheço a ti, oh Pedro. Vejo-te aqui na internet, nunca tínhamos conversado, fazes-me um convite, e estamos aqui e fazemos estas coisas. Não precisamos de ser todos muito amigos para colaborar, precisamos apenas, de facto, ter bons valores e ser apaixonados pelo motociclismo. E essa é, de facto, a retribuição. É quando vejo as pessoas, genuinamente contentes com aquilo que é feito e que, de facto, de alguma maneira, também consigo ajudar as pessoas a fazer as suas opções e as suas decisões. Consegue, sem dúvida alguma. E essa é a retribuição. Sem dúvida alguma. É mesmo. Eu, portanto, reitero das suas palavras, faço as suas palavras minhas, logicamente que a um nível muito mais modesto, porque o caminho não é um blog, o caminho é um motovlog, não é? Que faz também da sua experiência diária, portanto, e que gosto de partilhar com os meus subscritores a minha experiência diária no motociclismo, quer seja no trânsito, quer seja pela própria moto, mas é isso mesmo que estavas a dizer, quer dizer, é a gratificação de termos as pessoas contentes e as pessoas que connosco falam diariamente, é mesmo muito bom. Não há dinheiro que pague isso. Não há dinheiro que pague isso. Ainda não vi aqui essa pergunta, mas eu vou ter que a fazer. Portanto, é by Pedro Vaz, não é ninguém que a faz, sou mesmo eu. Eu penso que ainda não a vi, mas eu vou fazê-la. Qual foi a moto? Já sabias que ia fazer isto. Qual foi a moto que deu mais prazer conduzir? Pois é. Sem motos. Sem motos em prova, não é? Fora as que tu já conduziste, não é? Epá! São muitas. Nunca te... Epá, agora apanhaste-me. Pois? Agora apanhaste-me em contramão. Agora apanhaste-me em contramão ou sem capacete, ou apanhaste-me assim.
Não faço a menor ideia. Mas olha, curiosamente, e fazendo aqui um bocadinho a ponte com outra dimensão do blog, que são as viagens, posso dizer que o momento mais épico do blog não está escrito no blog. Uhum. O momento mais épico do blog foi claramente a viagem aos Estados Unidos, a viagem dos Estados Unidos, de 15 dias, em Harley-Davidson, no Ultra Glide Classic, whatever, que eu nem me recordo. Foi o topo de gama, não é? Foi o topo de gama e eu disse assim, epá, ok, isto vai custar uma pipa de massa, 15 dias de Harley nos Estados Unidos, mas epá, vai ser uma viagem... Uma viagem, diz? Foi, de certeza. Foi, portanto, não sei responder, de facto, para ser muito honesto à tua pergunta. Olha, o Gonçalo diz que aposta na Goldwing. Como? O Gonçalo aposta. a Goldwing não é uma moto fácil, porque é uma moto que toca muito facilmente no chão, uma moto extraordinariamente confortável, mas não foi de perto nem de longe a moto que me encheu mais as medidas, apesar de ser uma moto extraordinária, uma moto para atravessar continentes. Agora, não sei, honestamente, qual foi a moto que mais gostei de conduzir. Agora, sei claramente que a experiência mais interessante que tive de moto, para além das viagens que vou fazendo aos Alpes, que agora têm estado interrompidas nos últimos anos por razões óbvias, de razões sanitárias. Agora, aquela viagem aos Estados Unidos, focada nos Mighty Five. Os Mighty Five são 5 parques nacionais no estado do Utah. Parque de zonas lindíssimas. O Zion, o Rad Raven, se ainda nos está a ouvir, ele filmou lá cenas do filme dele. E ele conhece bem o Zion, aliás. Eu na altura falei com ele, ele deu-me dicas do Zion National Park, mas os outros parques também, e também acabei por ir ao Grand Canyon, que não fazia parte dos Mighty Five. Essa viagem foi fantástica. E acho mais, Pedro, honestamente. Tenho dito isto várias vezes em vários fóruns e repito aqui também. A next big thing do mototurismo mundial é os Estados Unidos da América. Sim. Só não é já neste momento porque tivemos esta paragem de 2 ou 3 anos. Uhum. E não é por acaso que temos um português neste momento a montar um projeto muito grande de uma empresa portuguesa que tem por trás uma marca alemã, de aluguer de motos nos Estados Unidos, ok? E, portanto, é muito interessante. E eu penso que na próxima década, o próximo grande destino do mototurismo mundial vai ser os Estados Unidos. Porquê? São paisagens fabulosas, são estradas magníficas, é um país top em termos de segurança, a gasolina é super barata, um terço do preço de cá, a comida também, as dormidas em motéis são muito catitas, são muitas giras, motéis à beira da estrada e são baratas, o povo é extraordinário, as regras são para cumprir. Olha, o Rad Raven diz que Zion é um dos estilos mais bonitos onde já estive. Um dos locais, sim, foi. Sítios. Portanto, ele filmou lá uma parte do filme dele, uma cena, uma sequência muito interessante do filme dele. E, exatamente, Walters Biggles, Angels Landing, quer cortar a respiração. Não conseguimos ir de moto até estes locais, mas conseguimos ir a pé. Conseguimos perceber as estradas. A cultura de estradas nacionais nos Estados Unidos vai muito além da Route 66, que hoje em dia está cortada. Há muito o mito de percorrer a Route 66, mas olha, está aqui o Cláudio Subtil a falar da Route 66 para 2024, para comemorar os seus 50 anos. E eu digo ao Cláudio, que é um motociclista com décadas, que já fez velocidade e que eu já conheci no motoclube virtual há muitos, muitos anos, há 20 e tal anos, e o Cláudio é um motociclista com M grande, tenta reformular eventualmente essa viagem. É giro fazer o coast to coast, mas há muito mais coisas interessantes para fazer nos Estados Unidos. Portanto, e respondendo à tua pergunta, não sei honestamente qual foi a moto mais interessante, mas sei claramente qual foi o momento, e essa percorrer os Estados Unidos de Harley, super confortável, naquele espírito que temos mesmo que andar devagar, tudo faz sentido quando lá estamos, percebes, Pedro? Tudo faz sentido quando lá estamos. Pá, e nesse sentido acho que foi o melhor momento,
ou um dos meus melhores momentos de vida motociclista, e felizmente já o pude partilhar. Não tenho nada escrito, mas tenho várias galerias de fotografias aí no Facebook que podem ser visitadas. Epá, quanto à moto que mais gostei, é difícil. É muito difícil. Prefiro não responder. São muitas. Pá. Só sem motos, é muitas. É muitas mesmo, são muitas motos. São mesmo muitas motos, é muito difícil responder a essa... É essa pergunta. Estava aqui um comentário, pá, que eu já perdi, que são tantos mesmo, o pessoal está a interagir tanto, isso é tão bom, que depois... Aqui o Miguel Pinto diz, certamente foi a NC. NC 750X, que é um grande motão, sim senhor. É. Depois temos aqui... O que é que temos aqui? Mas agora, Pedro, é assim, não terá sido a melhor, mas numa das últimas motos que mais prazer me deu foi claramente a BMW RT. RT 1250. RT 1250. Porquê? Porque aquilo é a minha moto, não é? É o meu género de moto, é verdadeira turística. Não é claro. Sport Tourer, não é grande Tourer, é a Tourer. A moto é extraordinariamente completa. A moto é... E é lindíssima, aquela que tu comentaste. Pronto, é discutível, mas é bonita, é muito confortável, é muito eficaz. Aquelas suspensões eletrónicas da BMW trabalham extraordinariamente bem. A proteção aerodinâmica. Não é por acaso que eu provoquei o Gonçalo para fazermos dois trabalhos com essa moto. Um está feito, que é a prova da moto, e outro está por fazer, está por escrever, que é uma estrada nacional aqui na Zona Oeste. Uma estrada na zona oeste do país, portanto depois verão o que nós andámos a fazer, mas de facto é uma estrada muito interessante, e se fosse uma estrada no estrangeiro seria claramente um highlight, seria um destaque em termos de estradas, e vamos tentar dar a dignidade que esta estrada merece. E em relação à moto, pá, é uma moto que, para quem gosta de fazer turismo e de fazer quilómetros, pá, é uma moto absolutamente soberba. Como são a esmagadora maioria das turísticas da BMW, mas de facto esta moto encaixaria aqui no escape como uma luva. Isto só para referir, nota, destas claro. Últimas motos, e tendo em conta o meu gosto pessoal, não é? Destacaria de facto destas últimas, e tendo em conta o meu gosto pessoal, destacaria claramente a BMW. E lá está, de acordo com o registro fotográfico que foi feito pelo Gonçalo, a moto é mesmo bonita, porque é linda, pois é, aquele estofo castanho, acastanhado, dourado. A moto é muito bonita, todo em si, o elo todo da moto é fantástica. Claro que, juntando isso, o conforto, a ciclística, o preço, não é? Pronto. Essas coisas todas, é o que é. Pronto, eu disse isso mesmo no texto, portanto aquilo é claro. Premium em todos os aspectos, inclusivamente no preço. Pá, são claro. Quase 30 mil euros. Quase 30 mil euros por aquela versão. Aquela versão não são 30 mil euros, mas pode chegar aos 30 mil euros se for no outra cor, porque são uma cor especial, podem chegar aos 2 mil euros. Portanto, a moto de facto tem um valor, não questiono o valor devido à qualidade, mas... Sim, isso é inquestionável. Ter em conta a bolsa dos portugueses e aquilo claro que tem que falar. Claro que sim. Temos aqui uma senhora a fazer uma pergunta, a Mónica Ferreira. Portanto, vamos a isso, Mónica. A Mónica pergunta o seguinte, uma pergunta ao Pedro, provavelmente deve ser para o Pedro São Lourenço, mas para o Pedro Bastos, certeza absoluta. Eu ando de moto há 30 anos, com o meu marido, mas a verdade é que a idade não perdoa. Qual a moto que aconselha para quem gosta de viajar? Temos Kawasaki Versys 1000. Bom, em primeiro lugar, acho que tem uma excelente moto. Eu, o ano passado, tive a oportunidade de fazer 15 dias de férias em Portugal numa Kawasaki Versys 1000. Uma verde, bem gira. Precisamente porque adorava a moto. Experimentei a moto, testei a moto, provei a moto, gostei tanto dela que, passado uns meses, voltei a pedi-la à marca. Não foi possível, adiámos uns meses e houve outra vez a oportunidade de fazer cerca de 15 dias de férias em Portugal com essa moto. É uma moto que não está isenta também de questões, nomeadamente quando queremos ter uma condução mais afiada e a moto vai bem carregada lá atrás, aquela frente torna-se um bocadinho leve. Isso pode ser corrigido de forma eletrónica, não está a ser feito. Por isso é que esta NT1100 da Honda traz o tal sistema que corrige eletronicamente com o anti-levantamento da roda dianteira, porque pode sofrer do mesmo, tendo em conta a geometria das motas. Agora,
Qual a moto que aconselharia? Bem, eu primeiro quero deixar claro que não dou conselhos a ninguém. Posso dar recomendações, são coisas diferentes. Agora, depende do andamento que queiram fazer. Se querem, de facto, um andamento muito calmo, será uma grande turismo. Pode ser uma Goldwing, pode ser uma GTL da BMW, pode ser uma moto, uma Harley Davidson daquelas... da Ultra Glide Classic, pode ser também uma Indian, que tem motos excelentes nesse segmento. E a Indian tem. A Indian tem motos muito interessantes e às vezes mal comunicadas. É uma marca muito importante. E muito interessante também. Pronto, se querem de facto um andamento muito, muito conforto e um andamento muito calmo, têm que ir para uma grande turismo. Ok? Será a minha recomendação. Se querem algo mais espigado, querem continuar, acho que tem uma moto excelente, a Kawasaki Versys. Depois dependem, há uma moto que eu adoro, que é a GT, que foi agora renovada da BMW, não é? Tive também a oportunidade com uma moto da João Motors de andar 15 dias por Portugal com ela, mas eu considero aquela moto uma moto de sport turismo, devido às suas prestações, devido à sua performance, devido à qualidade da ciclística. Se nós levássemos uma GT 1600 para um autódromo de Estoril e Portimão, não íamos ficar longe das desportivas. Não íamos ficar longe das desportivas. Sim. Portanto, é uma moto para tirar partido a esse nível. Agora, se é para andar calmamente, já tem uma Versys e querem algo mais confortável, tem que ser uma Gran Turismo. Era o que eu recomendaria. Sim, se me permitem. Sim. Mónica, está satisfeita a tua pergunta? Espero que sim. Temos agora o Tony, que faz outra pergunta do mesmo género, não destas, mas... Então faço a pergunta ao contrário, diz o Tony. Qual foi a moto que pensavas que ias adorar e acabou por ser uma desilusão? Ei! Uma pergunta mais difícil ainda. Pois é, pois é. Epá! Pergunta mais difícil ainda. As motos hoje em dia são todas muito boas. Essa é que é a realidade. Mesmo falam-se muito hoje em dia da invasão chinesa. Invasão, entre aspas, não é? Sim. Ataque chinês, ataque entre aspas. Mas as motos são, de facto, todas elas muito boas. Algo que eu noto, e agora, enquanto estava a tentar responder, eu já vou fazer 50 anos este ano, não é? Isto começa a pesar em algum aspecto. E as motos de sonho, ou aquelas motos de que, pronto, enfim, que são às vezes, muitas vezes, sucesso de capa de revista, mas funcionam muito mal na internet, não é por acaso. As motos de sonho às vezes revelam-se motos, não diria de pesadelo, mas motos complicadas, não é? Não quero de facto particularizar nenhuma, mas porque merecem todas um enorme respeito. Mas até porque, como eu disse, pode ser um aspecto particular, começam a ser 50 anos já e começa a ser difícil a negociar determinadas curvas, determinadas inclinações, determinadas travagens, a cervical já dói e, portanto, às vezes as motas de sonho diluem-se um bocadinho nesse sentido. Todas elas, não quero particularizar e perdoem-me não ser mais objetivo, mas as motas de sonho começam a ser... Ou aquelas supostas motos de sonho começam a ser difíceis. Exatamente. E desiludem nesse sentido. Não pelas motos, têm prestações brutais, têm eletrónicas cada vez melhores, mas somos nós. E atenção, as marcas têm-se esforçado muito em dar condições de conforto a motociclistas como nós, experientes e que vão evoluindo na idade. Hoje as desportivas e algumas super desportivas não se comparam em termos de posição de condução e de conforto, sim, sem dúvida, faça o que eram há 20 anos atrás. Exatamente. As marcas têm-se esforçado. Ainda assim, as motas de sonho começam a ser difíceis de negociar. Eu tenho aqui uma pergunta do Ruben, Ruben FC, que eu acho que é pertinente. Boa noite, Ruben. Mais uma vez estás aí com a malta. Boa noite, Pedro e Caminho. Gostaria de saber qual a tua abordagem aos representantes das marcas para as testar, e se algumas dessas marcas metem alguns entraves no teste de produção do teu blog. Ora, aí está uma pergunta importante. Abraço. Boa noite, Ruben. Muito obrigado pela tua pergunta. A minha abordagem foi fácil, porque eu, de facto, já era, ao contrário da esmagadora maioria da malta que faz conteúdo na internet, eu já conheci algumas pessoas das marcas.
devido à minha participação, colaboração com uma série de revistas, nomeadamente com a Motociclismo, a verdadeira. A verdadeira. E, portanto, já conheci algumas pessoas. E pronto, quando nós conhecemos as pessoas, torna-se mais fácil, não é? Muito as pessoas já fácil. Conhecem. E pá, acaba por ser mais fácil, de facto, a abordagem. Também tive ajuda de amigos. Tive ajuda de amigos que fazem parte da comunicação social e que são amigos há muitos anos e que me foram dando alguns contactos para chegar perto. Continuo a ter ajuda dessas pessoas. Há outras marcas que tem sido difícil. É o caso da Yama, por exemplo. Esperemos que era resolver essa questão e vamos ter novidades nesse sentido já esta semana no blog. E vamos ver como é que a coisa corre. Mas eu quero aqui deixar responder à segunda parte da tua pergunta de forma absolutamente transparente. Nunca, rigorosamente nunca, sofri qualquer tipo de pressão por parte da marca para dizer isto, aquilo ou aquilo outro. Nunca. Transparência total, profissionalismo total, transversal a todas as marcas, a todas as pessoas. Nunca ninguém me disse, pá, diz isto, faz isto, escreve isto. Não. O que existe é inteligência e forma de saber influenciar. Exatamente. Claro. É agora, e nesse sentido, eu tenho dito sempre às pessoas das marcas, briefem-me à vontade, falem comigo à vontade, convidem-me para conversas, para cafés, para almoços, para apresentações, para o que quiserem. Vocês é que sabem. A bola está do vosso lado. Agora, pressões, nunca. Também não vale a pena fazer. Não? Claro. Até podem fazer. Está a correr mal. Claro. Portanto, e se calhar é por isso que, enfim, umas marcas aparecem, outras não aparecem. Não sei. Não sei. Não sei. Mas é o quê? Não tenho sofrido qualquer tipo de entraves, como tu dizes, nesse sentido. Agora, algumas marcas a relação é mais fácil, porque eu conheço as pessoas. Outras marcas a relação é mais difícil, porque eu conheço mais ou menos. E outras não conheço, tem sido impossível, mas estamos a tentar, eu estou a tentar, vou dar tudo, sempre por tudo. Pá, e falta muito pouco para termos basicamente todas as marcas. Pá, e notem, não fazemos mais porque não conseguimos. Notem que estes dois últimos anos, especialmente o ano passado, foi um ano de muita moto nova, por causa do Euro 5. Sim, por causa exatamente. Da norma Euro 5. Portanto, epá, mesmo o pessoal da comunicação social especializada, teve aqui uma dificuldade tremenda para dar resposta efetiva a todas as motos. Sem dúvida. Não conseguia. As apresentações, motos novas, tudo, pá, não tinham mãos a medir. Portanto, se não fazemos mais, é porque não conseguimos, mas queremos ter todas as marcas connosco e vamos ter seguramente. É uma questão de tempo e as pessoas também vão percebendo o nosso trabalho leal, honesto e objetivo. Oh Pedro, muito obrigado por essa resposta que eu acho que é muito elucidativa. Temos aqui também o nosso Fernando Magalhães que faz este comentário. Eu tenho 70, moto de sonho a partir de certa altura é aquela que simplesmente nos leva a passear com descontração, mas binária de caminhão. Epá, muito bom, grande comentário. Grande Fernando, um grande abraço. Um abraço, sim senhor. Lá está, Fernando. Esse comentário vai ao encontro daquilo que eu penso que respondi um pouco à Márcia, não era? Não é? Portanto, se... A Mónica. A Mónica, peço desculpa. A Mónica. Se queremos, de facto, continuar a viajar de moto eternamente, digamos assim, é de facto com os grandes turismos, ou então com aquelas motos novas que agora vão aparecendo com duas rodas à frente, que é o tipo andarinho, isso, não é? Isso. Não, epá, quando mais nada for possível. Temos aqui também uma pergunta que eu acho que epá, é importante saber a tua opinião. Só um bocado já falavas um bocadinho também disso, das motos chinesas. Qual é, o Fábio Viegas, qual é a tua opinião sobre motos chinesas produzidas na China? Isto está uma pergunta interessante. É uma pergunta super interessante e muito oportuna. Obrigado ao Fábio. Notem, eu tenho uma opinião muito própria em relação a isso mesmo. Se nós recuássemos 50 anos, se tivéssemos, portanto, em 1972, estaríamos aqui a discutir
A pergunta do Fábio seria: Pedro, qual é a tua opinião sobre as motas japonesas produzidas no Japão? Pá, é isto. Yeah, é tal yeah. e qual, ó, Fábio. Era mesmo isto. Pedro, qual é a tua opinião sobre as motas japonesas produzidas no Japão? É, foi a questão dos anos 70. Não é? Yeah. Foi a questão dos anos 70. Porque o fenómeno é o mesmo. É alguém que vem produzir melhor, em alguns aspectos, mais barato, e a questão que se coloca é a nível da fiabilidade. Não sei se os chineses estão a produzir melhor, mas estão a produzir claramente mais barato. E a questão rápido. Que se coloca é... Diz isto? Rápido, não é? Rápido, com inovação, a aprenderem muito rápido, com uma curva de aprendizagem extraordinariamente rápida, não é? E estamos a vê-los e só não estão ainda mais presentes porque tivemos estes 2 anos de pausa do Covid. Exatamente. Não é? Porque senão, já que teríamos aqui mais motos japonesas, perdão, mais motos chinesas no nosso mercado. Portanto, a questão é a mesma. A questão é a mesma de há 50 anos atrás. Se vamos ver os filmes de Hollywood daquele tempo, as pessoas questionavam: opá, isso é uma Jap bike, isso é uma moto japonesa, isso não presta, não sei o que, não sei o que mais. Epá, e hoje ninguém coloca a questão em relação às motos japonesas. Não é? Os chineses estão a fazer o mesmo trajeto, vai demorar o seu tempo e vai demorar menos tempo que os japoneses. E eu quero já agora dizer aqui uma coisa que é importante, penso eu, que é o posicionamento da Honda e a forma como interpreto o posicionamento da Honda. A Honda dá 10, 12 anos a esta parte, e alguém falava aqui na ANC, quando me perguntavam qual era a moto que eu tinha mais gostado, a Honda deu um passo atrás para dar 2 à frente. Decidiu produzir motos mais fáceis, mais ágeis, mais económicas, mais baratas, com um bocadinho menos de qualidade. Ok? Uhum. Mas para continuar a crescer. E é o que está a fazer. É líder no mercado português, é líder no mercado mundial, é líder numa série de mercados europeus. Ok? Porquê? Precisamente para dar resposta a esta tal invasão, entre aspas, do produto chinês. Reparem também nesta nota. Se forem ver a motociclismo italiana, que é uma autêntica referência internacional, em termos de comunicação social especializada, traz na capa, neste mês, a nova CF Moto 800. A nova Trail da CF Moto, que é um dos pontas de lança da tal invasão chinesa. Isto é inusitado. Não sei se a motociclismo italiano ou alguma revista europeia de referência, como a Motorcycle News ou a Motociclismo Espanhola ou qualquer coisa desse género, ou a Moto Review francesa, tenha feito algum dia uma capa com uma moto chinesa. Se calhar é a primeira vez que isto acontece. Claro. Epá, isto é revelador do que está a passar. Portanto, há uma curva de aprendizagem que está a ser escalada. Notem ainda outro aspecto importante e outro dado importante. A Benelli TRK foi, segundo algumas contas, foi a moto mais vendida no extraordinário mercado italiano no ano passado. Tchau. Pois é, não é. Se calhar, se somarmos a GS e a GSA da BMW, a TRK não é a mais vendida, mas eles dividem ali os modelos. Temos que respeitar, são contas. Ao menos são transparentes. Em Portugal não sabemos quem é que vende o quê, porque isso é outro tema que podíamos falar aqui durante uma hora. Que é a questão da ACAP, que não divulga os dados e não sabemos, e a falta da accountability e a falta da transparência do mercado português. Peço desculpa. É uma série de níveis. A Itália, a Benelli, que é feita na China, que é desenhada em Itália, mas a marca é italiana, mas é feita na China, é neste momento a moto mais vendida, ou foi a moto mais vendida no ano 2021. Portanto, a minha opinião e do que tenho provado é melhor. Agora, há aspectos a melhorar. Há uma curva de aprendizagem que tem de ser escalada? Tem, mas eles vieram e vão conquistar uma fatia importantíssima do mercado nos próximos 2-3 anos. Um terço ou mais do mercado, talvez, sem não sei, não faço ideia, estou agora a falar. Preparem-se. E como disse, e sublinho, já houve marcas que estão há uma década a prepararem-se para esta invasão. Sim, sim, sem dúvida alguma. Sim, concordo em absoluto. Vamos passar aqui agora para outro tema. Que eu acho que é muito importante também, porque é o que está a entrar no mercado e o que vai entrar no mercado no futuro, são as motos elétricas. Sobre esta pergunta, já tenho aqui três ou quatro sobre esta temática, peço desculpa, tenho aqui três ou quatro perguntas.
Não sei se consigo recaptar aqui a primeira que me fizeram, que já tem cento e tal perguntas aqui, é muito difícil. Mas penso que... deixa-me ver aqui deste lado, se eu consigo. O primeiro foi o António Madeira, que pergunta qual será realmente o futuro das motos elétricas. Depois o Miguel Vilhena refuta também. Motos elétricas, achas que vais ter futuro no... Acha que vai ser o futuro no motociclismo? Oh, Pedro, o que é que tu achas sobre isso? O que tenho ouvido, honestamente, é que as motos elétricas não são um presente, também não serão um futuro. A eletricidade é apenas um estádio, ou um estágio parcial. A tecnologia definitiva será o hidrogênio, que já existe, mas precisa de ser desenvolvida talvez durante mais de uma década. Portanto, as motos elétricas não são o presente continua a ser a combustão, e não sei se serão o futuro, tenho muitas dúvidas. Podem resolver algumas questões ao nível do urbanismo, portanto, e aí sim há a margem das motos suburbanas e das motos urbanas. Sabemos que há joint ventures a serem criadas por várias marcas para estabelecerem um determinado tipo de bateria que possa ser usado em várias motos, em várias marcas, para quem quer viajar. Mas tudo isso demorará o seu tempo, 10 anos ou mais, penso eu, e não será a tecnologia definitiva. Okay. O que toda a gente diz, não. O que as melhores opiniões, na minha perspectiva, dizem é que a energia do futuro será o hidrogênio, mas ainda temos um caminho muito longo para percorrer até lá. E notem, não é por acaso que uma disciplina que tem estado sempre na frente do desenvolvimento de soluções técnicas como o Dakar, e agora fazemos aqui um pequeno parênteses para falar de quatro rodas, eles estão de facto, ao nível até dos caminhões, já tiveram, penso eu, um caminhão este ano a concorrer com o hidrogênio. Portanto, o hidrogênio será eventualmente a energia do futuro, essa sim é a energia do futuro, está longe de ser do presente. Mas eu penso que a solução elétrica é apenas uma solução, é um bypass, não é? Uma solução de passagem. Okay. Claro. Agora, já que começam a existir soluções muito interessantes para a utilização urbana, aqui na cidade de Lisboa, de Porto, de Braga, Faro, no Algarve, etc., mas ainda bastante limitadas, mas pronto, começam a existir soluções bastante interessantes, mas epá, eu e a minha geração somos petroleds. Completamente. Portanto, eu não quero ver essas novas tecnologias vingarem, mas também não sou eu que me vou sobrepor à realidade. É o quê? Aqui o Carlos Silva, em relação a esta temática, também faz a seguinte afirmação, ou escreve aqui este pequeno texto. Na opinião do Pedro, porque é que as marcas de referência estão a atrasar a produção de motos elétricas? Trata-se de uma revolução de fábricas? Só vejo a Europa focada nas energias verdes. Portanto, acho que já respondeste um bocadinho a isso, não é? Penso que é um bocadinho por aí, não é? Portanto, porque provavelmente a energia elétrica não é a solução, mas é um problema. Ou um passo para chegar a outro tipo de solução. Depois, temos que compreender que em termos de sociedade, peço desculpa, os orientais não têm a mesma visão do que nós. Portanto, nós estamos a acabar com... Enquanto nós aqui em Portugal ficámos todos contentes e fizemos de bandeira eleitoral terminar com a produção de energia a partir do carvão, eles lá abriram na mesma semana mais uma ou duas centrais termoelétricas. Portanto, não querem saber disso para nada. Não é? Portanto, essa questão é um bocadinho de ecotontos, como eu costumo dizer, não é? Portanto, estamos aqui a entrar numa enfim, numa deriva um pouco tontinha, porque nós queremos salvar o planeta, ok, cada um deve fazer o seu trabalho, eu também apanho lixo na praia. Mas não temos que ter noção do que fazemos, só limpamos o nosso metro quadrado, digamos assim, não vamos resolver os problemas todos com isso. E de facto, ao contrário de nós, alguns países e muitos deles, e alguns deles muito poderosos, estão muito interessados neste processo crescente do aquecimento global, porque beneficia as suas agriculturas, porque beneficia as suas sociedades e por aí fora. Não sejamos ingênuos, não é? Portanto, claro, se há marcas que estão a atrasar o desenvolvimento das elétricas, é porque lhes interessa, porque
que as marcas só fazem, de facto, aquilo que lhes interessa e não aquilo que eventualmente interessa ao mercado. Interessa ao mercado para lhes comprar os produtos. Temos que ter esta visão pragmática e realista da realidade. Sem dúvida. Sem dúvida alguma. Tão simples quanto isso. O Ruben, vamos voltar um bocadinho atrás na conversa e depois para dar dois passos em frente. O Ruben faz-nos esta pergunta. Boa noite, Pedro. Qual é os custos que tens com os testes que fazes, incluindo o fotógrafo, o Gonçalo? Portanto, o Pedro já respondeu há bocado a isso, mas o Ruben se calhar ainda não estava cá. E quanto tempo demora a produzir um blog? Abraços. Uma excelente pergunta, Ruben, obrigado. Demora muito tempo, de facto. Eu não tenho uma quantificação exata, mas o maior custo é mesmo de tempo, porque... Claro. Notem, muitas das vezes o tempo mais aborrecido é programar tudo isto. Lá está, dizíamos em off, organizar a gestão do tempo. É, de facto, o custo maior. E às vezes batemos uma porta, temos um não, batemos outra porta, temos um não. Ainda esta semana tinha uma moto agendada para quarta-feira e depois teve que ser alterada e depois é preciso alterar uma série de coisas e por aí fora, etc. Esse é o custo maior. A gasolina não considero que seja um custo, é o que é, portanto, gosto de andar de moto, portanto é um prazer, não é um custo. O Gonçalo não é segredo para ninguém, não está a ser remunerado. Trabalha também, tal como eu, para o blog, de forma absolutamente graciosa. Agora, lá está, não dou conselhos a ninguém, mas se puder fazer uma recomendação, é a tal organização e gestão de tempo. Nem tenho que fazer uma formação nesse sentido. Se perderem muito, se quiserem fazer algo deste género, eu penso que falta-nos massa crítica e temos que continuar a apostar nestas dimensões da comunicação do motociclismo. Portanto, todos os projetos são bem-vindos, mesmo que a gente não simpatize com uma pessoa, não simpatize com um determinado registro. Eu não simpatizo com alguns, claramente, mas todos são bem-vindos, fazem parte da massa crítica global. Uma provocação. Malandro do Gonçalo, é verdade, é verdade. Ele é um doce de pessoa, um Gonçalo é impecável. Agora, o maior custo acaba por ser esse, da organização e da gestão do tempo. E limita, claro que obviamente queríamos fazer coisas que não fazemos, pá, claro que sim, ainda ontem falava isso mesmo com o Gonçalo, tivemos meia hora ao telefone a falar sobre uma série de questões, e é esse tipo de investimento que acho que faz sentido fazer. Às vezes uma conversa de meia hora ou de 20 minutos ao telefone a perspectivar determinadas realidades é o melhor investimento que se pode fazer. Portanto, eu faço bastantes quilómetros com as motos de prova, umas 300, outras 400, outras mais. Já cheguei a fazer cerca de 1.000 km, já cheguei É também muito só a bom. fazer cerca de 200, portanto, calculem que isto em gasolina. Claro, É claro. preciso tempo, de facto, às vezes tento não andar em autoestradas, às vezes tem que ser, mas fujo muito às autoestradas. Mas esse custo maior é mesmo porque ficam por fazer, é o custo de oportunidade. Não sei se conhecem este conceito, mas se não conhecem, peço desculpa, mas deviam de conhecer. O conceito de custo de oportunidade. O custo de oportunidade, basicamente, é o que deixamos de fazer para fazer determinada realidade. Ou Exatamente. seja, percebes, não é, Pedro? Percebo Portanto, para estarmos completamente. aqui neste momento a conversar, deixamos de fazer outras coisas. É Claro. esse o nosso custo de oportunidade. Para estar a andar de moto e a fazer o blog, deixo de fazer outras coisas. É esse o custo de oportunidade. E este conceito de custo de oportunidade, que é um conceito de economia política, deve ser conhecido de todos, e por todos e para todos, para termos uma noção realmente concreta dos custos que nos leva a determinada atividade. Ah, excelente, grande pergunta e a resposta não poderia ter sido melhor. O Gaspar, da Europe Travel Pass, faz-te esta pergunta: qual é a tua opinião em relação à segurança nas motos europeia e à segurança dos Estados Unidos da América na recolha de motos por problemas? São muito diferentes as abordagens na recolha? Gaspar, não sei se percebi bem a tua questão. Não, em relação à segurança nas motos europeias Avarias? Vês? Não. e segurança nos Estados Unidos da América, não conheço os níveis de segurança e as normas de segurança nos Estados Unidos, mas eu penso que, por exemplo, motos ainda Euro 4
peço desculpa, podem continuar a ser vendidas no espaço anglo-saxónico como Austrália e Estados Unidos. Uhum. As normas europeias são cada vez mais restritivas e são-no apenas pelo motivo regular, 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 regular. Pronto, taxar, taxar, taxar. Pronto, é só por causa disto. Portanto, é uma falsa questão. Quer dizer, obviamente que temos que ter níveis mínimos de segurança, mas em relação a nós, motociclistas, por exemplo, os pneus, talvez as pessoas não tenham esta noção, os pneus são o elemento tecnológico mais avançado das nossas motos. Sem dúvida. Os pneus dão saltos qualitativos de ano para ano, pá, de dois em dois anos, saem pneus novos, pá, como é que é possível? Claro. Na minha Africa Twin, quando nasceu, em 2015, passado dois anos, ou 2017 ou 2018, surgiram pneus absolutamente incríveis para a moto. Portanto, os pneus dão um salto qualitativo muito grande e são inquestionáveis. Se a gente comparar pneus de há 20 anos atrás com agora, só podemos rir, não é? Portanto, o utilizador do veículo, das rodas, ao contrário dos utilizadores dos outros veículos, é o mais alto interessado em que tudo corra bem e com normas de segurança apertadas. Portanto, somos os primeiros a querer andar, claro, com exceções, não é? Mas somos os primeiros a querer andar com bons pneus, com bons travões, com boas ciclísticas, com boas suspensões, com bons níveis de segurança. Agora, honestamente, Manuel Gaspar, eu não conheço as normas de segurança dos Estados Unidos, mas vejo que as normas de segurança europeias estão a apertar, e se calhar não estão a apertar pelo melhor motivo, estão a apertar apenas porque é preciso regular, taxar e criar novos... Recuando um pouco na conversa, são um bocadinho os tais ecotontos, não é? Queremos salvar o planeta, mas não vamos salvar coisíssima nenhuma, só estamos a criar problemas às pessoas. Porque por cada central termoelétrica, como eu disse, que se faz na Europa, abrem 3 ou 4 na China. Exatamente, exatamente. Obrigado pela resposta aqui ao nosso Gaspar. O VMAX Rider já fez a pergunta 77 vezes, eu ainda não a pus na tela. Oh, Varela, desculpa, pai, há bocado era para pôr a tua pergunta, mas depois, entretanto, surgiu outra. E tu já a fizeste para umas 50 vezes, portanto eu vou pô-la agora na tela e está aqui. Qual a opinião do Pedro em relação à Yamaha Nikan? Achas sinceramente, ele já disse tudo, achas sinceramente que é um andarilho para uma hipotética falta de confiança ou um sistema adicional de segurança? Olha, o Max Weider, muito obrigado pela pergunta, porque aproveito para falar aqui desta questão, que começa de facto a ser alarmante. As pessoas querem ver Yamas no blog e o blog não tem Yamas para mostrar. Yeah, mesmo. Pronto, e a Nikan é uma delas, é uma moto que gera uma curiosidade tremenda, não é? Com as suas soluções tecnológicas, gera questões tremendas, questões que não são respondidas pela comunicação social especializada, até que não está aqui a ouvir esta conversa, ou se está, está caladinha. Pronto, e não vai fazer perguntas, senão dava muita bandeira, não é? Pronto, e a Yama tem recusado conversar com o blog. Pá, já tive ali uma cena absolutamente humilhante. Fui lá, eu conto isto sem problema nenhum. Fui uma vez, depois de muitos contactos telefónicos e por mail, fui lá bater à porta, falar com as pessoas. Deixaram-me ali à espera durante meia hora, porque estavam numa reunião. Eu vi as pessoas, porque estavam num aquário, não é? Depois mandaram-me embora. Disse, deixa aqui um contacto, depois a gente contacta consigo. Pronto, isto é humilhante, não é? Pronto, eu começo, não desisto, não vou desistir, mas agora até foi... Depois eu vou contar essa história durante a semana e nos próximos dias, porque vamos ter uma Yama no blog, pelo menos está agendada para esta semana. E quero perceber ainda como é que tudo isto aconteceu. Mas, de facto, não consigo dar opiniões. Foram só duas vezes, diz o... Portanto, a pergunta dele. Exatamente. Portanto, a Yama tem-se furtado, de facto, a colaborar com o blog. É a única marca hoje em dia, basicamente, pelo menos... Não consigo perceber porquê. Não consigo perceber. Ninguém consegue perceber. Ninguém consegue. Mas, Pedro, honestamente, não é um problema meu, não é um problema do blog, é um problema da marca neste momento. Por isso é que ela está a tentar resolver o problema. Olha o VMAX, olha. Empresta-te a Nikas para colocares no blog sem problemas. É só entrares em contacto comigo. Eu agradeço, agradeço muito, mas quem quer ter respeito tem que se dar ao respeito. Sem e, portanto, dúvida. Ou marco alguém por ela com responsabilidades,
se chega à frente, ou então não vou agora pôr em risco motos. E agradeço muito, obviamente, não vou pôr agora em risco, nem eu, nem pôr em mim, nem pôr em risco motos de leitores. Para... Foi assim que também cheguei à RT, curiosamente, porque não está fácil a relação com a BMW. E foi um alguém, amigo, não diria amigo, mas leitor e conhecido, que, pá, o Pedro, comprei uma RT, tens que experimentar isto. Está bem, acaba lá a rodagem e eu faço aí 1000 km na moto. Ah, mas eu levo-te lá e tal. E foi aí que conseguimos. E espero que a gente consiga, de facto, ter agora aqui uma linha com a Santogalo Motorrad para tentar suprir esta dificuldade que há de contacto com a BMW, que é uma marca absolutamente incontornável também, mas que tem lá o seu posicionamento e o respeito, o posicionamento das marcas. O da BMW compreendo, o da KTM, que não fala basicamente com ninguém, também compreendo. Pá, não consigo compreender o da Yamaha, de todo, não consigo compreender o da Yamaha. Porque, pá, isso, pá, a KTM não fala com ninguém, basicamente. Tirando situações absolutamente extraordinárias. A BMW tem um posicionamento muito específico. As outras são todas muito mais abrangentes. Pá, e a Yamaha recusa-se a falar com o blog, sei lá, não sei porquê. Não faço ideia, um dia vou perceber. Mas... Talvez seja esta semana que eu vá perceber. Mas vamos ter novidades, exatamente. Vamos ter novidades e eu espero ter motos Yamaha, e é absolutamente fundamental ter motos Yamaha, especialmente para chegar a vocês, porque são vocês que pedem, são os leitores, claro, que pedem. Claro. É uma marca incontornável que tem cerca de 20% de fatia do mercado, portanto, e esses é a minha moto, são... é uma Yamaha, portanto, gostava, exato, de ver uma Yamaha do blog. As pessoas não estão a seguir o blog, infelizmente, e preciso que as pessoas também sigam o blog e sigam os projetos que vão vir por aí. Tá, estão aqui algumas perguntas a surgir também sobre as inspeções. O Jorge Vaz Santos, e as inspeções obrigatórias? Qual a tua opinião? Abraço. O António Madeira, estávamos expectantes, no entanto passou janeiro e não se ouviu falar mais das inspeções aos motociclos. Será porque o governo ainda não tomou posse? Epá. Está bem. Em relação às inspeções, eu tenho... Sabem que, de vez em quando, é preciso criar cortinas de fumo. É uma tática muito própria da guerra. E a política é uma guerra. A sociedade hoje em dia é uma guerra. Então, cria-se cortinas de fumo e fala-se de determinados assuntos para escamotear outros bastante mais importantes. Eu penso que a situação das inspeções tem funcionado muito dessa maneira. Aquilo funciona sempre da mesma maneira. O Jornal de Notícias publica uma manchete qualquer a dizer que vêm aí as inspeções, depois a gente reage, faz uma manifestação, depois fica tudo em águas de bacalhau. Quando andamos todos aqui a falar destes assuntos, esquecemos dos temas verdadeiramente importantes do país, esquecemos da elevadíssima carga de impostos da gasolina, da elevadíssima carga de impostos que pagamos sobre... o rendimento, deu validíssima carga de impostos que pagamos de uma série de questões, de taxas, taxinhas várias e por aí fora, de estarmos na cauda da Europa a vários níveis e por aí fora. Bom, agora, focando na questão das inspeções. Eu acho que está tudo mal naquilo das inspeções. Quer dizer, primeiro, existe legislação europeia que tem de ser cumprida. Essa legislação precisa de ser transposta. As diretivas precisam de ser transpostas. Vamos adiantar à legislação europeia? Não faz qualquer tipo de sentido. Nunca nos vamos adiantar em relação à legislação europeia. Depois, fala-se que é para inspecionar as motos acima de 125 cm cúbicos, quando é abaixo dessa cilindrada que o percalço acontece. Isto é tudo mal, isto é brincar, não é? Portanto, são cortinas de fumo. Claro. Eu parto do princípio que as motos não precisam de inspeção pelas razões que já vos disse há pouco. Nós, motociclistas, somos os primeiros interessados na segurança do nosso veículo. Mas também não me choca se as inspeções tiverem que avançar. Agora, temos, na minha opinião, que se tiverem que avançar, que respeitar a legislação europeia e aguardar pela legislação europeia. E sem a legislação europeia ser transposta para a legislação portuguesa, tudo o que for feito é feito ainda mais em cima do joelho, ok? Portanto, esta questão do governo, de não ter governo, de ter, pá, na minha opinião, são tudo falsas questões. Vamos ter que esperar um bom bocado mais, mas temos que estar sempre absolutamente vigilantes em relação a esse tema. Eu admito todas as opiniões, mesmo aquelas que são frontalmente a favor das inspeções,
têm é que ser bem estruturadas e bem, bem sustentadas, não é? E eu não encontrei até agora nenhuma sustentação. E nesse aspecto temos que tirar todos o chapéu à Federação Nacional de Motociclismo, que agora tem outro nome, portanto, a Federação Portuguesa de Motociclismo. Agora peço desculpa, mas não... Quando o tempo eu lá passei na Comissão de Mototurismo, chamava-se Federação Nacional de Motociclismo. E as pessoas da Federação têm feito um trabalho muito bom. O Tom Manel e a Comissão de Mototurismo têm feito um trabalho extraordinário a esse nível. Um trabalho que documenta precisamente aquilo que se passa. Só uma pequeníssima percentagem dos acidentes de moto se devem a falhas técnicas de moto. E, portanto, as inspeções, nesse sentido, são um falso problema, é uma falsa questão. E, portanto, é por aí que eu estou frontalmente contra as inspeções. Agora, também não me choca que elas possam vir a existir no futuro, mas reguladas e, obviamente, respeitando a legislação europeia. Até lá temos que aguardar. Claro. Ah, exatamente, ponto final. Em relação ainda à questão anterior, o Mr. Maia, que eu mando um abraço, grande André, também está aqui connosco, fala-nos que as marcas, claro, ainda não dão o devido valor aos bloggers, onde já temos muito mais peso que o jornalismo tradicional. O Maia é também um influencer, é também, aliás, foi por causa do Maia que eu comprei a minha primeira moto, foi ele que me influenciou, quer na moto, quer no motoblog. Portanto, aqui está um dos grandes influencers, se quiseres, do caminho, foi o Maia. Um abraço, meu amigo, por estás aí. Para que eu me lançasse nesta jornada. Muito bem. O Ruben, Mr. Pode... Maia, o presidente do Motociclismo Nacional. O que é que temos aqui mais? Pedro, mas deixa-me se me permites comentar essa questão do Mr. Maia, a quem agradeço a pergunta e também agradeço a colaboração e a paixão pelo motociclismo. As marcas ainda não dão o devido valor aos vloggers. A questão não é fácil, porque existe muita coisa bem feita, mas existe também muita coisa muito mal feita. Eu, o Escape Mais Rouco, tenho sofrido muitas vezes essa realidade, portanto. Existe muita coisa que, de facto, eu não gosto. Pessoalmente não gosto, e as pessoas não gostam, e as pessoas das marcas não gostam. E a comunicação tradicional também não gosta. Agora, a comunicação tradicional tem a faca e o queijo na mão. Tem o domínio do mercado, do comércio e da indústria. É pago pelas marcas, porque a gente pega nas revistas. E eu tenho aqui algumas delas, continuam cheias de publicidade, portanto as marcas continuam a sustentar todo este trabalho que é feito pelo comércio e indústria, pelo menos destas revistas que aqui tenho, que é a Motos, a Motociclismo, dois números, e a Motojornal. Depois existem a Rev e a Travel, que são revistas um bocadinho mais de nicho, mas que também são bem sustentadas pelas marcas, em termos de porque, reparem, o jornalismo tradicional, como lhe chamas, portanto, de especialidade, não, o seu negócio não é vender papel, o seu negócio, pelo contrário, o seu negócio é vender publicidade. Claro. Que é uma coisa que nós não temos. Exatamente. Nosso negócio é a paixão, o nosso comprometimento é estar aqui a esta hora, às 10h30 da noite, a falar destas coisas, quando podemos estar a ver um jogo da bola, ou ler um livro, ou custa a oportunidade, que falavas há pouco. Exato. Portanto, temos o nosso peso, é verdade. Eu não gosto de colocar nem de um lado nem do outro, mas todos têm o seu peso. Há coisas que em alguns bloggers e em alguns pessoal dos fóruns e pessoal do YouTube, há coisas que eu não gosto e que são claramente questionáveis. Há outras que são muito bem feitas, há pessoas que dá para separar claramente o trigo do joio. Agora, essencialmente, é que todos nós nos demos ao respeito. É a minha opinião. Também, se queremos ter respeito, temos que nos dar ao respeito. Todos nós, sejam os old media, sejam os new media. Epá, e de facto, pronto, as marcas têm o seu posicionamento e temos que respeitar e temos que ser quem chega é que tem que conquistar o seu espaço com este trunfo, digamos assim, que vos deixo aqui. É dar-nos ao respeito e fazer o nosso trabalho. Exatamente, sem dúvida. Ruben, mais uma pergunta pertinente. Boa noite, Pedro. Tens alguma ajuda de empresas, nomeadamente equipamentos?
Qual é a empresa que mais gostarias de trabalhar em termos de apoio, parcerias? Não vale postos de combustível. Sim, obrigado mais uma vez pela pergunta. Ruben, tenho tido o apoio nos últimos anos da Nex, que tem cedido capacetes para teste e prova e divulgação no blog, e recomendo vivamente a marca, e são pessoas arejadas, que também estão a fazer o seu percurso, não estão nisto há muitos anos, afinal é uma empresa relativamente recente face aos grandes da indústria mundial. A Nex, infelizmente, é? A Nex portuguesa, portuguesíssima. É uma empresa que tem, alguns, tem, se calhar, mais relevância lá fora do que cá dentro. Nós, às vezes, somos muito críticos em relação àquilo que é nosso, e é bom, mas a empresa está a fazer, claramente, eu já acompanho o trabalho da Nex há alguns anos, e os produtos estão a subir tremendamente de qualidade. Mais uma vez aqui, a curva está a ser percorrida de forma muito rápida. E a Nex exporta, que é uma coisa louca, exporta inclusivamente para países insuspeitos, não é? Toneladas de capacetes, para os Estados Unidos, para o Oriente e por aí fora. É uma empresa muito interessante. Tive de facto aqui, tínhamos aqui umas ideias muito interessantes aqui com o Paulo Nunes e a Roda Aventura. O Paulo, como já falámos no início deste direto, faleceu. Tínhamos aqui uma parceria muito interessante com a Scott e com o Motoni, não sei muito bem como é que isto está. Eles deram-me de facto um fato, mas penso que neste momento a Scott, pelo menos aqui em Lisboa, é um exclusivo da Turatec. Não sei se será verdade, se não, não tenho falado com as pessoas. A Motoni é uma empresa interessante que já acompanha há muitos anos e deu esse apoio juntamente com a Roda Aventura. Tínhamos aqui grandes planos e grandes projetos. O Paulo desapareceu e deixou um legado e deixou outros planos e outros projetos que estão a nascer, que estão a ser trabalhados. Não me cabe a mim falar sobre isso neste momento, mas vão ter novidades muito em breve, talvez ainda neste primeiro trimestre ou no início do segundo trimestre do ano. Como tenho dito, o Escape não é um projeto comercial, é uma realidade de paixão, não quer dizer que não venha a colaborar. Epá, eu acho que tenho a sensação que vão nascer coisas muito interessantes e vão nascer coisas que muitos podem também colaborar, e portanto temos que arranjar aqui forma de facto das marcas. Eu sou muito crítico de uma forma geral em relação às marcas, ainda não disse isso hoje, mas aproveito para dizer, as marcas deviam devolver muito mais do que aquilo que devolvem, também ao nível dos equipamentos. E, portanto, esperemos que assim seja, esperemos que o caminho seja esse, e estamos a trabalhar, ou alguém por nós, que eu não vou revelar, está a trabalhar nesse sentido, e devem existir novidades nos próximos tempos. Fiquem atentos. Ótimo. Porque precisamos, de facto, de marcas que queiram ter uma presença grande no mercado e queiram divulgar os seus produtos. Excelente. É excelente. Não quero dizer muito mais. Mais uma pergunta fantástica, uma resposta igualmente esclarecedora. Aqui o Max Vazer, em tom de brincadeira, foi por causa da Maia que não cumpriu uma Benelli, e o Maia diz, se é feito de boa, esta não vamos. vamos correr aqui mais alguns comentários. Epá, tantos, têm sido centenas de comentários que temos aqui. Portanto, é difícil, eu tento selecionar quase todos, ou pelo menos dois comentários de cada pessoa que está aqui. O Marcelo Garcia, do Brasil, diz-nos o seguinte. Marcelo, um grande abraço. Pá, obrigado por estar sempre aí. Estás do outro lado do oceano, sempre atento. O Marcelo também é motociclista e também tem um blog, um motovlog, também faz motovlog. E ele diz o seguinte, o jornalismo pela internet é mais ecológico que os tradicionais em papel, então as publicidades deveriam meter as suas propagandas nos motovlogs. Pois é, pois está bem. Está certo, está certo. O Gonçalo Fabião, e apoio da PG Photographics em equipamento fotográfico. Exatamente. Deixa essa questão com o Gonçalo. Exatamente. Gonçalo, o pelouro. O Gonçalo tem o pelouro da imagem. Exatamente. olha, mais uma senhora, é a nossa Morgana. Boa noite. Ora, viva. Oh, viva Morgana, como está? Como estás, Morgana? Tudo bem? Vens a tempo? Claro que vens sempre a tempo, pá. Sempre a tempo. Não estavas aqui desde o início, mas estava cá o teu esponjo.
o senhor Varela, que estava aqui a representar-te como sempre, não é? Mais, o que é que temos aqui? Mais uma homenagem póstuma ao nosso Paulo Muniz, que tem a sua alma sobre rodas, com toda a certeza que deve ter. Pedro Lourenço, outra vez a Nicas, está aí desolada na garagem, com princípios de uma depressão, depois de ter ouvido dizer que é impossível até isto. Sim, eu não comentei, eu peço desculpa, não comentei essa parte, não foi depositado. Quando falei das questões dos andarilhos, eu não sei contar bem esta história, mas há alguém que, no Alentejo, que se intitula o avô Motardo, portanto já tem 70 e tal anos, não é? Sim. E tinha, não sei que moto é que tinha. Epá, e como as pessoas que seguem o blog sabem, eu tenho uma grande relação com a Moto Diana, que tem apoiado muito, tem apoiado a mim, tem apoiado o blog também desde o início. Houve uma altura que alguém com responsabilidades na comunicação em Portugal dizia que o blog era o órgão oficial da Moto Diana. Epá, não será tanto assim, mas falo muitas vezes com o Zé Canice Nunes por vários motivos e estamos muitas vezes juntos e vamos estar em breve também juntos. E ele dizia-me que há uns tempos que o avô Motard, de facto, trocou a moto que tinha por uma Peugeot de três rodas, uma Metrópolis. Portanto, epá, se tiver que ser assim, que seja assim. A Nica não me parece, lá está. Eu não, a Nicas, como tu lhe chamas, a Nica não me parece. Parece-me... A Inhama tem uma tradição muito grande de fazer assim umas coisas... fora da caixa, como se costuma dizer. Mas já conduziste alguma Nikan, Pedro? Não. Pá, eu por acaso já conduzi. Já conduzi é, tal. É. Como é que é, Pedro, já agora? Pá, é muito, muito, muito fixe. É muito fixe. É uma adrenalina. Pois, pá, pronto, é um motor 900 da Yama, 3 cilindros, CP3, não é? Mas é, claro. É uma adrenalina aquela moto a conduzir. A curvar é uma maravilha, claro. É fantástica. Opa, e depois é aquela sensação que tu não passas despercebido em lado nenhum. Claro. Porque de facto a moto é mesmo. Mas Pedro, deixa-me feia, fazer. Agora vamos inverter aqui os papéis. Vês Nikans na estrada? Sim. Vês? Poucas, muito poucas. Pronto. Então de quem é muito a responsabilidade? Pá, pois. Exatamente. É da marca. É da não marca. Comunica bem o produto. Vejo muito o produto poucas, é bom, eu acredito que seja. O produto não vende. Na volta à França, em bicicleta, estão lá sempre as Nikans, não é? Nas bicicletas, sim, estão sempre a aparecer. Mas alguém. Já viu essa moto a rolar em Portugal? Vimos na comunicação social. Ok, comunicação social apresenta uma moto na capa, não sei o quê. Malta lê, deita fora, nunca mais quer saber daquilo para nada, guarda na estante e desaparece. Não chega. Sem dúvida, sem dúvida. Não vejo Nikan nesta estrada. Aparecer. E tem que rodar com elas, não é o Chico Esperto da telenovela. Pá, que não vende moto, ninguém sabe. A malta que acompanha o Chico Esperto da telenovela, com o devido respeito pelo trabalho de todos. Pá, enfim, não vai comprar motos. Há marcas que estão muito interessadas em meter motos nas telenovelas, nos programas, muito importante. Pá, mas aquelas pessoas não têm que comunicar com os motociclistas. E só há uma pessoa que sabe comunicar com os motociclistas. Sabes quem são? Os motociclistas. Exatamente. Temos que falar uns com os outros. Exatamente. Portanto, pode ser de facto um produto muito interessante. É muito interessante, pá. É muito giro conduzir aquilo. É mas muito giro. É está muito mal comunicado. É na minha opinião. Assim, se eu comprava a moto, não comprava. Mas é muito giro. A moto é muito engraçado conduzir. Eu gostei muito. Mas não comprava. Não comprava a moto porque a moto não é bonita, não é feia, é estranha. É muito estranha. É muito estranha. Aquelas duas rodas à frente, mas que funcionam lindamente. A ciclística da moto funciona lindamente. Claro. Pedro, desculpa, tinhas aí um comentário. Peço desculpa, tinhas aí um comentário muito, muito interessante do Rad Ravan. Não queres voltar a colocar? Diz o Rad Ravan que a grande diferença entre os mídia tradicionais e os new media é que os new media trabalham para o público e os old media trabalham para as marcas. Pá, está tudo dito, tudo resumido aqui numa frase. Está tudo dito, não há mais nada a dizer. É tão simples quanto isto. Portanto, uma coisa é o jornalismo, digamos assim, de relação, que é aquilo que de facto alguns de nós fazemos, e outra coisa é o jornalismo pura e simplesmente comercial, de comércio e indústria, que assumidamente que é o que fazem e não querem fazer mais do que aquilo, é o que é. E aí cabe-nos depois aos motociclistas separar o trigo do joio e decidir o que querem consumir. Sem dúvida alguma, sem dúvida alguma. Vamos agora mudar aqui de tema.
O Ruben também diz o mesmo, disseste agora tudo, o Radhaban, sem dúvida. Russo, será que, grande Russo, um grande abraço para ti, mais um motoblog de Lisboa, daí da parte sul, um grande abraço, amigo. Será que um escape desportivo faz parte de segurança numa inspeção para motas? O escape é perigoso para uma mota? Se dizem que as IPOs são para a segurança? O escape tem de ser um elemento de segurança, não é? O escape tem de ser um elemento de segurança, tem de estar regulado, tem de estar regulamentado, tem de ser eventualmente inspecionado. Eu, a esse aspecto, sou muito claro. Para mim, load pipes save lives. A máxima norte-americana continua em vigor. Portanto, escapes roucos salvam vidas. Mas salvam mesmo. Escapes barulhantes salvam vidas. Mas lá, agora... no sítio onde moro, há que um indivíduo, ou mais do que um indivíduo, que tem escapos que são roucos e não salvam vidas nenhumas, como acordam as pessoas e as crianças e chateiam toda a gente. Quer dizer, epá, o problema é esse, quer dizer, o problema está nas nossas mãos, não é? Portanto, nós, enquanto utilizadores, temos que ser sensatos, temos que utilizar do bom senso. Epá, e a verdade é que passa aqui um indivíduo, ou dois ou três indivíduos, um com uma moto há quatro tempos e outro com uma moto há dois tempos, aqui na rua onde eu moro, é pá, que isto é um desassossego a qualquer hora da noite e do dia, e seja lá como for. Eu moro aqui também nas traseiras do Eixo Norte-Sul, pá, e às quintas-feiras, quartas-feiras, sextas-feiras, é as corridas, pá. Há malta que mora aqui perto da A5, em algumas zonas, não é? Ali de Caxias, etc. É pá, aquilo é a noite toda, não conseguem dormir, pá. Depois é o que é, não é? A gente pode ter as melhores das intenções, mas se alguns não as têm, não utilizam do bom senso, da educação e do civismo, estraga-se tudo, não é? Agora... Espera aí que eu tenho aqui uma não querendo interromper-te, mas também já estavas a terminar, tenho aqui uma observação do Radhaban que é puramente verdade. A Nikon não fica em pé sozinha, não senhor. Tu paras a Nikon e ela cai. Ok? Portanto, não fiquei para porque como tal não pode ser classificado como andarilho. Óbvio, Max, esta é para ti. Pá, pá, anda lá. Pum, pá, não, pá. Não conheço a Nikon. Não, não, a Nikon também cai. Não conheço Nikon a Tricity. A Tricity já não cai. A Tricity já não cai. Mas olhem que as motos Peugeot Metrópolis e em especial a Piaggio MP3, mas a Peugeot Metrópolis também, ambas, são motos muito interessantes, muito interessantes, muito interessantes. Provem, experimentem. São motos que têm... Há quem me diga claramente no blog, não é moto, tem três rodas. É pá, experimentem. A sensação é excelente, a segurança é superior. No caso da Metrópolis, é um produto premium, um produto top, que é mais caro. No caso da Piaggio MP3, é um produto mais acessível, mas muito divertido, e é claramente uma solução. Epá, e eu acho que devíamos era de promover esse tipo de motociclos para ver se trazemos mais cristão novos. Queremos mais gente para o motociclismo. Queremos pessoas que consumirem mais os nossos produtos, a consumir mais a comunicação social, a comprarem mais capacetes e mais blusões e a andarem de moto. Epá, são bem-vindos. Sem dúvida alguma. Eu estava aqui a ver. Ah, está aqui. Pedro, já experimentaste algum airbag? Olha o meu querido amigo João Pedro Cruz. Esta pergunta é manhosa. Pois é. O João é um dos motociclistas que eu conheço há mais anos, há 30 talvez, crescemos juntos enquanto motociclistas. Ele está a brincar comigo, de certeza absoluta. Esta pergunta é capciosa. O João é um grande motociclista, é uma inspiração também, é uma pessoa que era muito mais motociclista do que eu quando começámos a andar de moto, viajámos juntos várias vezes quando éramos miúdos, com as miúdas e as namoradas e mais não sei quê, e ele continua a sua vida, eu também, às vezes encontramos, ele deu uma ajuda fantástica naquela viagem aos Estados Unidos, pôs-me em contacto com alguém da Eagle Rider, que foi a empresa que me alugou a moto na altura, e que eu recomendo os serviços da Eagle Rider. Pôs-me em contacto com o responsável da Europa da Eagle Rider, e o João deu-lhe uma ajuda e fez-me poupar um dinheiro valente.
O João é um grande motociclista, acompanha o blog há muitos anos, também nas tutorias de escape. E esta pergunta é capciosa. Não, João, nunca experimentei nenhum airbag. Forte abraço para o João Pedro Cruz, um grande motociclista. Não precisamos de estar todos aqui na internet a fazer coisas. O João tem mais que fazer, tem o seu trabalho, tem a sua família, mas ele é um enorme motociclista e continua a utilizar diariamente a moto e viajar também sempre que pode. Grande abraço para o João, obrigado por teres vindo. Que é que nós temos aqui mais? O Brainstorm diz: gostei muito de ver a Nika nas ações de formação da ACM. Sim, porque eles têm uma Nikon, eles são patrocinados pela Yamaha. Tem Nikon, tem Tracers, tem, e portanto, sim, é verdade, é verdade. A Morgana diz: primeiro estranha-se e depois entranha-se. É isso. Eu quando vou a como sabes, eu tenho uma Yamaha, uma Tracer 900 GT, e quando vou com a Yamaha à revisão, deixo lá ficar a Yama e a concessionária deixa-me trazer a moto deles de serviço, que é uma Nikon. E então eu venho de Braga para a Póvoa, deixo a minha Yama, venho lá de Nikon, e então venho na autoestrada, que ele tem um Akrapovic sem DV Killer, portanto está tudo a olhar para mim, e aquilo é muito bom, muito bom. Muito fixe, por acaso gosto muito. Deixem-me ver o que é que temos para aqui mais. O Varela diz que agora vai passar o resto da semana a consolar a Nikas, coitadinha, que todos falamos sobre a Nikas dele. Mais. A Tricity 105 cai. Epá, espera lá. Cai? Sim, cai. Há um travãozinho. Exatamente, ela cai. 125. Há um travãozinho, exatamente. Se não a travás, ela cai. A Nika não, a Nika não cai mesmo. A Nika não há travãozinho. A Tricity, epá, pois, tu que o digas, porque deixaste cair, não é? Pois, e é uma Morgana. Espero que não te tenhas aleijado. 125, sim, Tricity 125, a gente percebeu. O que é que nós temos aqui mais? Há aqui gente a chegar ainda. De Estocolmo, epá, grande Rodrigo Rodrigues, grande Rodrigo, grande abraço de Estocolmo. Há malta a falar da Suíça, vi há bocado um comentário da Suíça, pessoal da Madeira também a falar. O Marcelo diz que são 90 pessoas no live, neste momento 95, muito bom. O Fábio Viegas, Yama, emprestem uma Yama Tracer 900 GT ao Pedro, acho que sim. Acho que sim. Oh, Pedro, desculpa, lá está. São os leitores que pedem que eu ande com as motos das marcas. Exatamente. Exatamente. JP Cruz teve a escala das Morini. Isto é para ti, Pedro. Uma escala das Morini. Não sei se não, ele tem ali um smile, não sei. O João Gomes, não sei. Já não sei muito bem onde é que vocês querem chegar. Não sei, o GP Cruz, como a gente lhe chama, no nosso grupo de amigos, o GP Cruz tem, quando o conheci, eu acho que ele passou pelas Vespas, acho. E depois tinha uma moto que foi um clássico da minha geração, que era a Suzuki GS500. Sim. E ele fez, se não fez 100 mil quilómetros com uma GS500, andou lá perto, 70, 80, naquela altura a gente andava muito de moto, a gasolina era muito barata, era mais barata do que era outro preço, não é? E também a nossa perspectiva de vida era outra, portanto era para Sagres e para Galp, portanto o dinheiro que ganhávamos. Mas lembro-me que ele teve essa moto, depois não me recordo muito bem, passou por uma Burgman, penso eu também, e pelo por Yamas, e agora acho que também tem uma Yamas. O canal do Vaza, nosso amigo Luís Vaz, pergunta: quanto se gasta para ir numa viagem aos Estados Unidos? Ora, a viagem aos Estados Unidos depende muito do alojamento e da alimentação que faças. Portanto, os voos, consegues arranjar voos com antecedência. Lá está, mais uma vez, gestão do tempo, claro, e organização do trabalho. Portanto, eu recordo-me quando estive nos Estados Unidos, já organizei a viagem talvez com uns 9 meses de antecedência, com exceção da moto, que esteve até o último minuto pendente por vários motivos. Tive aí
Agora deixa de ver o Pedro, espero que esteja tudo bem. Vou continuar a falar porque eu deixei de ver o Pedro. Sim, podes continuar. Ah, ok, ok. Há algum problema técnico, mas já está. Ok. Portanto, os voos depende do... É muito importante, de facto, gerir o tempo e desenhar a viagem que queres fazer com muita antecedência para saber para onde é que deves voar. E voos consegues por 500, 600, 700, 800 euros. E depois a gasolina, de facto, é um terço do preço de cá. Este dia, o que vai alterar muito o teu preço é este dia e a alimentação. Se fores ao fast food, fazer umas refeições rápidas, pronto, é o preço mais ou menos do fast food de cá de Portugal. Se quiseres, de facto, uma refeição com mais qualidade, terás que a pagar. E alojamento é a mesma coisa. Eu acho que ficamos muito bem no Motel 6, por exemplo, que é uma cadeia de motéis, uns mais clássicos, outros menos clássicos, mas todos seguros e todos limpos e todos bem equipados. Eu gosto muito do Motel 6, Motel 6, Motel 6. Voos também tens a Rouge, que é uma empresa da Air Canada, com dois voos diários para Toronto que ligam aos Estados Unidos, e pelo menos tinhas antes da pandemia, e agora também imagino que existam, ou se não existam, vão existir dois voos diários para Lisboa, pelo menos, não sei se para o Porto existirão, e que ligam depois de Toronto a todo o continente norte-americano. É uma excelente opção, e fica aí por volta dos 600, 700 paus. Depois depende do tempo que lá queres passar, e a moto é cara. A moto é cara, a moto custar sempre à volta dos 100 dólares, 120 dólares por dia, o que significa uma pequena scooter em 15 dias que vais lá deixar. Mas trazes memórias para o resto da tua vida, histórias para contar. E, enfim, como disse, existe alguém português neste momento a trabalhar numa empresa portuguesa com uma joint venture de uma empresa alemã e a montar, que já está montado, o negócio está montado, uma empresa de aluguel de motos nos Estados Unidos. Pode ser que a gente consiga de alguma forma ter algum desconto, digamos assim, mas são boas notícias, e eu acho que de facto os Estados Unidos é, pá, para toda a Europa, é o próximo grande destino do mototurismo, até porque a Europa está mais ou menos conhecida. O pessoal da minha geração conhece, já foi aos Alpes, já foi à Inglaterra, já foi à Escócia, já foi à Sardenha, já foi à Córsega, já foi à Espanha, já foi aos Pirineus, pelo menos da minha geração, a moto mais nova tem esses caminhos para andar. E portanto os Estados Unidos é todo um país absolutamente fabuloso. Os custos estão diretamente proporcionais ao tempo que lá passamos e às nossas escolhas, basicamente é isso. Muito bem. Pedro, consegues-me ouvir? Sim, não te consigo ver, mas vou ouvir. Consegues-me ver? Não. Pois, deve haver aqui algum problema técnico, estou a tentar. Fiquei sozinho em casa. Já estou aqui, mas não estou. Estou e não estou. Mas opa, também não interessa. O que interessa és tu. E vamos prosseguir, porque também estamos quase com 2 horas de live. Sim, sim. Já é bastante. Não sei o que é que aconteceu, mas vamos ver se isto StreamYard às vezes tem... Epá, são a informática, não é? Claro. Só vemos o Pedro, diz o Brainstorm. Pois é, pá, mas pronto. É o Pedro que é o mais importante. Obrigado. Diz o Radraban, agora o que é preciso é que o Covid vá de férias, e vai, eu penso que vai. Vamos ver se também vai nenhuma outra variante, espero que não, esperemos que não, senão vai ser um 31, mas pronto. Muito bem, o que é que nós temos aqui mais de comentários que eu acho que poderão ajudar aqui no nosso live. Diz o Carlos Silva, nos últimos anos tenho constatado um maior número de motociclistas na estrada. Influência dos motovlogs ou influência do Miguel Oliveira? Eu diria que nem uma coisa nem outra. O que se passa, de facto, é que as pessoas precisam de se mover cada vez mais de forma mais eficaz, mais ecológica, mais rápida, com mais estilo, inclusivamente, e portanto vão conhecendo o motociclismo. É muito curioso, porque há pouco estava aí o GP Cruz e outros motociclistas da nossa geração
nós achávamos que quando chegássemos aqui, toda a gente andava de moto. Para nós parecíamos evidente. E não foi bem assim. Portanto, parece-nos a solução, não é? Para uma série de problemas. Eu não sei quantas horas, quantos dias, quantos meses do meu ano, da minha vida eu já poupei com o facto de andar de moto. Felizmente tem corrido tudo bem. Claro que podem acontecer acidentes, mas também podem acontecer... Já está aí o Pedro. Também podem acontecer acidentes a tomar banho. Eu tomo banho todos os dias, pelo menos uma vez por dia. E vou ao ginásio e essas coisas. Tanto. Portanto, o azar acontece. A moto é a solução, não é problema. Agora, vamos lá ver uma coisa. Sim, o jornalismo relacional, digamos assim, tem a sua importância. O surgimento dos new media tem um papel absolutamente determinante da divulgação do motociclismo e, como eu já disse aqui e repito, precisamos de mais motociclistas, precisamos de mais massa crítica, precisamos de mais pessoas a desafiarem os poderes tradicionais, digo isto há muito tempo. Miguel Oliveira é um fator aglutinador, eu sigo o Miguel desde sempre, eu escrevi num outro blog que tive há muitos, muitos anos atrás que o Miguel ia ser campeão mundial, quando foi campeão mundial com a Metra Kit 70 centímetros cúbicos, uhum, em Espanha. E, portanto, a gente já sabe que nestas disciplinas extraordinariamente técnicas, quando temos um miúdo de 9 ou 10 anos a ser campeão do Mundial, ele tendencialmente, passado uma década ou uma década, sim, e meia, poderá ser campeão mundial na disciplina rainha. É o que acontece. Se o Miguel tiver moto para disputar o título, tem que seguramente capacidade técnica, científica, tática, sim, e mais alguma para ser campeão do mundo. Portanto, sempre assim foi, é uma pessoa altamente focada, altamente determinada, que gera, lá está, muito bem o seu tempo e gera muito bem a sua carreira, com uma imagem super clínica. Precisamos de heróis, e nesse sentido, claro que o papel do Miguel Oliveira é determinante. Temos um anúncio de uma grande empresa portuguesa a passar motos e a vender um produto com recurso a um motociclista e com recurso a motos, uma empresa de telecomunicações, e isso diz tudo. Portanto, Carlos Silva, acho que tens razão. Tens alguma razão naquilo que dizes. Por um lado, o jornalismo relacional dá uma ajuda, o Miguel Oliveira dá uma ajuda absolutamente determinante, mas a parte de leão, digamos assim, o grosso das motos novas que vemos na estrada, nem sequer se calhar lhes podemos chamar motociclistas. São pessoas que precisam do motociclo para dar respostas. Não é de moto. A moto é uma solução e não um problema, e portanto para dar resposta a questões diárias que têm. Depois alguns tornam-se motociclistas, eu espero que a esmagadora maioria deles todos se tornem motociclistas e subam nas cilindradas e venham por aí fora e venham connosco e nos sigam e consumam informação deste género e outros não, mas isso é mesmo assim. Aliás, que é o que está a refutar aqui o Pedro Machado, a lei das 125 é que vai influenciar mais a procura e o uso das motos, cada vez mais o pessoal a tirar a carta e a subir da cilindrada, exatamente o que estavas a dizer. Oh Pedro, deixa-me responder aqui ao Pedro Machado. A lei das 125 deve ser colocada entre aspas, não é uma lei. Eu tenho uma história muito curiosa para contar sobre isso. Portanto, havia uma diretiva, já falámos aqui de legislação europeia, não querendo ser muito técnico, havia de facto uma diretiva europeia que aconselhava todos os Estados-membros a habilitar a condução de veículos com 125 centímetros cúbicos e determinado tipo de potência a quem tinha a carta de automóvel, não é? E já existia há muitos anos. Eu na altura colaborava com o motociclismo e cheguei a ter uma reunião, cheguei a convencer alguém no motociclismo a ir com uma reunião à ACAP. Eu quero um assunto que ainda bem que me dão a oportunidade de falar nisto, que é algo que eu acho que é um dos paradoxos do motociclismo em Portugal. Talvez vocês não saibam, mas os comerciantes de motos em Portugal são representados pelos comerciantes de automóveis. Pá, existe uma mesa das motos na ACAP. A ACAP é a Associação do Comércio Automóvel Portuguesa. E existe uma mesa de motos. As pessoas estão contentes por ter uma mesa numa organização. Ora, vocês pensem no seguinte. Imaginem que têm um negócio de tofu, etc. E estavam representados pelo gajo do talho. Não faz sentido isto? Nada. Pá, não faz sentido, não é? Nada. Portanto, e com os representantes... Fui convidado para uma apresentação de uma marca e estávamos ao jantar e estávamos a falar nisso e as pessoas dessa marca estavam-me a dar razão. Porquê que não se faz nada neste sentido em Portugal? Nós temos, de facto, que criar uma organização... Nós não. Quem vende motos, quem ganha dinheiro com isto, tem que se autonomizar dos automóveis e criar a sua associação. Porque sabem o que aconteceu quando nós fomos, eu e outra pessoa da motociclismo, fomos bater à porta da ACAP?
Fomos entrar à porta da ACAP, os senhores ficaram a olhar para nós, falámos em avançar com o processo por incumprimento do direito comunitário e pôr Portugal no banco dos réus, nomeadamente o governo, epá, e eles encolheram-se logo todos. Vocês são malucos. Vocês são doidos. A verdade é que essa reunião existe. Não sei se há atas disso, não, mas eu posso recuperar isso com a pessoa que lá estive, da Motociclismo na altura, que é uma pessoa que tem muita influência e muita importância na comunicação social hoje em dia. Epá, e fomos lá bater-nos com a porta na cara. Mais tarde houve uma pessoa influente, foi um deputado do Partido Comunista Português, percebeu que tinha ali uma coisa que era só transpor aquilo para o direito português. Portanto, não é lei nenhuma, é um cumprimento do direito, era algo que já podia ter sido feito há muitos anos, e de facto tens razão, de facto, tens toda a razão. A possibilidade, no fundo, foi só cumprir o direito comunitário, transpô-lo para a ordem jurídica nacional. Foi só fazer isso, cumprir as leis, uma coisa simples. Mano. E de facto tivemos aqui um salto quantitativo muito grande e continuamos a ter, e isso são boas notícias. Sem dúvida alguma. Sem dúvida alguma. Ora bem, alguém dizia aqui 2 horas de live, é verdade. Pessoal, são 11 horas da noite. Estamos neste momento com 2 horas de live e com 85 pessoas a ver o live, o que é muito, muito bom. Portanto, as pessoas não arredam, não arredam pé. O que estão, lá está o interesse de pessoas, de ouvir pessoas como o Pedro, que é uma autêntica motopédia. Este homem é uma autêntica cultura de motociclismo. Epá, está a ser muito bom ouvir-te, Pedro. Obrigado, muito Realmente, tu obrigado. Eu fico muito falas contente. das motos, tratas as motos por tu, e os temas, e abordas os temas com uma naturalidade, como se fosse, e como se fosse, não, não é mesmo? Se calhar, o teu dia-a-dia não será este, mas como eu dizia na apresentação, tornaste o mundo motociclista como o segundo estilo de vida, não é? Sim, E portanto tem sido muito bom. é Tem sido mesmo. paixão, é É paixão. paixão, completamente, paixão. Para ouvir falar de motos, pode ser a noite toda, sem dúvida alguma, João. Sem dúvida alguma. Brutal, diz o Jaime Massano. Pessoal, não sei se querem fazer mais alguma pergunta ao Pedro. Amanhã, opa, é dia de trabalho para muita gente, para mim também é, para vocês, para o Pedro também deve ser. Não sei se alguém quer fazer mais alguma pergunta ao Pedro pertinente. Eu tenho aqui uma pergunta para lhe fazer. O Fernando Val pergunta: e as tertúlias? E as tertúlias? Posso responder? Sim, As tertúlias claro. de escape, de facto, são algo importante para a vida do blog. As tertúlias surgiram precisamente da necessidade deste paradoxo de saltarmos daqui para fora dos teclados e dos telemóveis, etc. Saltarmos daqui para o contacto eye to eye. E de facto, no Paulo Nis, na Roda Aventura, começámos a convidar. Pronto, pessoas relacionadas com o motociclismo, para falar de motos, motociclistas, viagens. A coisa foi crescendo, também tivemos outras pessoas. A tertúlia, depois houve aqui uma fase muito interessante, que a tertúlia espalhou-se pelo país. Fizemos em Évora, fizemos no Porto uma tertúlia, na Tanap, fizemos em Évora na Moto Diana. Pá, tivemos tertúlias com mais de 100 pessoas. Acho que é absolutamente. Fogo Pá, espetacular. na Moto Diana, em Évora, em janeiro, no dia 15 de janeiro. Não era o sozinho, portanto, eram outras personalidades do motociclismo em Portugal. E, portanto, levámos ali 100 pessoas para dentro da oficina em janeiro, em Ah, Évora, e ele está um bocado espetacular. frio. E foi muito Espetacular. engraçado. Ali fomos para o Porto e andámos por aí fora. As tertúlias pararam, tiveram que parar, obviamente, pela questão sanitária, pela questão do Covid. Há aqui uma série de pessoas que estão pré-agendadas, digamos assim. Já não há o antigo espaço da Roda Aventura. A Roda Aventura, entretanto, já abriu noutro sítio. Veremos que se tem condições, já falei com eles uma vez, se tem condições para avançar. Mas as tertúlias têm que avançar. Entretanto, o Góis Motoclube convidou-me no verão, ali numa situação muito complicada, em que estava tudo, apesar de já ser verão, entre o final de junho e princípio de julho, foi assim, penso eu, ou final de julho, princípio de agosto, mas estava tudo ainda muito confinado e estava tudo muito convidado, e aquilo foi. Mas foi muito interessante, fizemos também ali uma espécie de tertúlia em Góis e voltaremos a esse tema assim que Sim. Esse tema, possível, claro. assim que em breve, seguramente em breve. A ver se também tenho tempo para isso.
Pedro, América do Sul, Drumano, tens curiosidade? E de que maneira? Gostava pois. Muito de fazer Patagónia, gostava muito de atravessar os Andes lá de cima, passar da Argentina para o Chile, do Chile para a Argentina, gostava de fazer por ali acima. A América do Sul tem, não é um problema, é a questão de estar orientada sul-norte, portanto, muito facilmente estamos num clima tropical e passado alguns dias estamos num clima ártico, antártico, com muito frio, portanto, exige muita coisa. Pá, tenho um sonho, que é fazer a Ruta 40. Eu já estive na Argentina, em 2007, mas não andei de moto. A Ruta 40 é das estradas mais épicas que existem no mundo. É uma estrada argentina com cerca de 5 mil quilómetros, e algumas partes ainda são em rípio, como eles chamam, portanto, em fora de estrada. E há muita gente que faz a Ruta 40, há também a Transamericana, mas essa ainda se torna mais complicada por causa da passagem ali na América Central. Mas a Ruta 40 é perfeitamente fazível, digamos assim. Temos muitos motociclistas do Uruguai, do Paraguai e do Brasil que vão à Argentina fazer a Ruta 40. E eu gostava muito de fazer a Ruta 40, até pá, porque adoro a América do Sul. A Argentina é um país absolutamente fabuloso, um povo fantástico, uma gastronomia épica, um vinho maravilhoso. O Chile também, praias fantásticas, uma linha de costa lindíssima. Vimos isso no Dakar, quando o Dakar era na América Latina. Um conjunto de paisagens, as pessoas são fabulosas. A questão da América do Sul é que exige, de facto, muito tempo e muita logística e dinheiro, sim, obviamente. Sim, mas sim. É um sonho. Pá, é um sonho. Ótimo, fantástico. O António Madeira deixa aqui também uma salva à Motodiana. Teve pena de não ter estado. O José Canisse merece também uma palavra de apreço pela paixão pelas motas. Portanto, um grande abraço ao José Canisse e à Motodiana, que como sabem, é uma referência. É uma referência na Zona Sul, não é? Uma referência sim. Mesmo. Deixa-me só, eu já falei o António Madeira, já falámos aqui do José Canisse e da Motodiana. O José Canisse é aquele senhor com quase 70 anos que, se não fosse por mais razão nenhuma, merece o nosso respeito por isto. Pega na sua mulher em setembro e vai, pega na sua Goldwing e vai até a Turquia. E volta, e vai à Bulgária e faz os traffic, faz os encontros todos ou quase todos europeus. Eu penso que ele neste momento está fora do país, também no encontro de Wingers. Ele faz os encontros todos ou quase todos do Clube Goldwing Europa. Faz, nesse setembro, faz 10, 11, 12 mil quilómetros. Não é pessoa de andar de moto todos os dias por causa da paixão que ele tem pela Motodiana e da forma como leva aquilo. Notem que a Motodiana é seguramente o mais importante concessionário ibérico ao nível de Goldwings e talvez o segundo ou o terceiro maior da Europa. Só batido seguramente por um inglês. Se o Portugal se respeitasse as pessoas e se desse valor às pessoas, sim, e à sua paixão pelo motociclismo, o Zé Canisse Nunes teria sempre um lugar de destaque. É com muito orgulho que é, epá, não quer-se dizer parceiro do escape, é um amigo, ponto final parágrafo. Claro. Tem-me apoiado a mim e ao escape desde a primeira hora, dentro da medida dos possíveis, como é óbvio, e é uma pessoa que tenho um respeito imenso por ele e uma admiração e uma amizade muito grande por ele. Um abraço. Muito obrigado. Meus amigos, estamos a terminar o nosso live, estamos com 2 horas e 10. Mais uma vez, Pedro, muito obrigado por esta maravilhosa prestação. Opa, foi um autêntico opa, debitar de saber ser e saber estar e saber fazer o motociclismo. Cada vez mais é muito importante saber de tudo, saber de carros, saber de motas, mas de motas é mais importante porque elas têm duas rodas, não é? E é importante saber quem tem experiência, partilhar essa experiência para quem tem menos experiência. É assim que se aprende. Muito obrigado pela tua prestação, adorei, simplesmente fantástico, tal como eu já previa, sem te conhecer. Portanto, foi a primeira abordagem que tivemos, não sendo por escrito, foi esta, não é? Havemos de nos conhecer pessoalmente, com todo o gosto. Sim. Outros lives surgirão, outros temas surgirão, e se calhar até fazemos aqui um live com o Radhavan e com outras pessoas
Vamos eu a acho, isso. Eu acho que são os verdadeiros, vocês é que são os verdadeiros influencers no motociclismo. Olha, falar nele, ele está-nos a mandar um abraço. Abraço para ti também. Grande abraço também. Aqui toda a gente a despedir-se. Pá, abraço para todos. Muito obrigado por terem estado. Pá, foi um live muito, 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 muito participativo. Participaram, pá, mais de 100 pessoas que passaram por aqui. Portanto, nós devemos ter aí 400, 500 visualizações neste momento. Portanto, o que já é muito bom. De ressalvar que o live vai ficar no meu canal, no canal do Caminho, que depois podem partilhar. Quem quiser ver em diferido, quem não viu, pode ver novamente. Quem viu, pode ver outra vez, rever e rever e rever, porque o live vai estar sempre no canal. Portanto, não vai sair do canal. Eu vou partilhar logo que amanhã, vou partilhá-la pelos grupos que eu sigo, o grupo do Rado Rabanho, do Caminho, o do Pedro, portanto, os NCXistas e outros grupos. Portanto, vocês podem partilhar. Não se esqueçam de subscrever os canais do Pedro, não se esqueçam de subscrever ou de seguir o Escape Mais Rouco, que é fantástico. Não se esqueçam de também subscrever o Caminho, não é? Quem não subscreveu o meu canal, faça o favor, tem agora tempo de o subscrever, é só clicar aí, tem na coisinha, não é? Grande abraço, Moreira, Morgana, boa noite aos Pedros e restantes. Repitam, por favor, diz o Jaime Massano. Vamos repetir, com toda a certeza, mais vezes. Abraço, Nuno Pereira, excelente live, diz o VMAX. Obrigado a todos. Epá, e o Pedro, o Jaime Massano. Pedro Soares, estamos à espera da próxima mota. Claro, para a semana cá estaremos uma nova motinha e portanto vamos aguardar com muita calma a mota que aí vem. Portanto, Pedro, mais uma vez, muito obrigado. Não sei Obrigado, Pedro. se queres dizer mais alguma coisa, Epá, se... só posso agradecer, desde logo a todas as pessoas que nos acompanharam aqui, comentaram e partilharam e que estão aqui connosco. É para eles, são seguidores teus, seguidores meus, seguidores nossos, são Exatamente. apaixonados seguramente pelo motociclismo, tanto ou mais como nós. Isso é fantástico. Amigos de longa data, como apareceu aí o GP Cruz, amigos recentes, pá, o Radhavan, que parece que ter visto o direto todo de uma ponta à outra, pá, tanta gente. Pronto, em primeiro lugar, para eles, um forte abraço e um agradecimento. Pá, e obviamente para ti, já te disse e repito, de facto, disseste muito bem, nós não nos fizemos de lado nenhum e rigorosamente trocámos umas mensagens apenas escritas. A primeira vez que Exatamente. estivemos cara a cara foi por aqui, foi neste momento, né, 15 minutos antes do live. Portanto, isto é mesmo assim, é genuíno É e isso. acho que a genuinidade é de facto a grande qualidade que hoje marca a diferença. É a genuinidade. É o que é, portanto, não vale a pena estar aqui Ok. com make-ups e grandes coisas Nada, e grandes nada, nada. produções. É ser genuíno e ser apaixonado. Foi isso que fizemos É isso. aqui, é isso que tu és também. Completamente. Conheço ainda mal os teus projetos, mas vou ficar cada vez mais atento. Já sigo, já vou seguindo. E Sim. força para ti também. Vamos Obrigado. embora com isso para a frente. É preciso massa crítica. Tens aqui já um papel importante. Epá, e eu, da minha parte, estou sempre disponível, desde que haja tempo para fazer isto. Aliás, como tenho falado com o Radhavan, este modelo merecia, inclusivamente. Olha o Canice Nunes, aí está ele. Tenho falado com o Rado Ravani e agora esta parte posso partilhar, penso aqui contigo, falo com ele com alguma Claro. frequência, mas este tipo de modelo de comunicação faz falta ao motociclismo português, pode e deve ser feito mais vezes, com forma mais aturada e até com língua mais afiada. Eu hoje não afiei muito a língua, mas precisamos de afiar a língua para dizer o que está correto, o que não está correto, o que pode melhorar, porque só assim as pessoas hoje em dia baralham massa crítica e espírito crítico com maldecência. Não tem nada a ver. O que nós aqui fizemos hoje foi uma análise crítica de uma série de realidades. Não dissemos mal Exatamente. de ninguém. Nada, Aliás, nada, nada. não dissemos Curiosamente, mal não. de ninguém. Pelo contrário, eu respeito os profissionais da comunicação, que têm décadas disto e por aí fora.
E respeito tudo e respeito todas as pessoas. Agora, se queremos melhorar, temos que nos pôr no fiel da balança e temos que ver se, o que é que podemos melhorar e ouvir as pessoas e por aí fora. E, portanto, eu estou disponível sempre para colaborar com esta paixão e com esta genuinidade que espero que me marque e que espero que me acompanhe enquanto motociclista. Muito obrigado, Pedro, e muito obrigado a todos. Obrigado, pá. Temos aqui mais um comentário do Rafa, então não me piques, diz ele. Eu disse, isto funciona, isto é engraçado, já falámos nisso. Pessoal, um grande abraço a todos, pá, muito obrigado por estas 2 horas e 15 minutos que foram fantásticas. Vocês estão sempre desse lado, são a razão disto existir, não é? Porque se vocês não existissem, o caminho não existia. Necessariamente o escape não existia e ninguém existia, não é? Se não houver pessoas, não há motas, se não houver motas, não há movimento. Portanto, abraços, rijos como o aço, como diz o caminho, sempre na linha da frente. Epá, uma semana excelente a todos. Aproveitem o sol, vai estar tempo bom, o tempo vai estar muito, muito bom para andar de moto. Portanto, amanhã já vou sair com a minha Tracer, que está ali à espera. Portanto, pessoal, uma semana boa para todos. Até à próxima live. Neste momento ainda não tenho, lá está, pela questão da gestão de tempo, ainda não vos posso dizer quem é o próximo convidado. Na semana passada anunciei o Pedro. Esta semana não vou anunciar se o próximo live vai ser para a semana, se vai ser daqui a 15 dias. Ainda vou pensar quem é que vou convidar, ainda não convidei ninguém. Pá, porque a fasquia começa a estar tão grande e tão elevada, pá, começa a ser cada vez mais difícil fazer convites, portanto, mas vamos a isso. Boa noite a todos, mais uma vez muito obrigado, Pedro. Obrigado. E acabamos com a introdução do caminho. Um grande abraço, até à próxima, pessoal, e fui! Tchau, tchau, malta.